Melhorou. Oi, pessoal, tudo bom? Ai, Deus. Eu vou divulgar. Sabe tudo. Sabe John. Meu Deus, mano. O Douglas vai tirar 130 pessoas naquele grupo seu lá. 130 pessoas no seu grupo lá, mano. Quem disse? O Douglas. Fala pra ele não adicionar. É isso não. Salve, Cauã. Salve, Iago. Mas prefiro o chá que é pra relaxar e te deixar louca. Salve, John, Iago, Cauã. Gente, eu vou ter que jogar na conta gringa, viu? Salve, Pupzinho. Salve, Liema. E aí, Nath? Tudo bom? Falou, ele me deixou aqui na calça sozinha. Ah, não deixou não. Não, tô quieto. Meu, oxe, o meu tá sem som. O que? Ué, Iago, o seu o que tá sem som? Gente, eu não. A live tá sem som? Tá não. Não tem, pô, que susto. Eu vou logar lá. A conta gringa também. Salve, Pandinha. Salve, Marinho. Salve, The Play. Vou cair na Pochinoc, não. Vai que eu morro. Só cai na Pochinoc comigo. Tá bom. Sozinho não dá, não. Olha, meu gatito. Eu não tô ouvindo nada. Uai, como assim? Não tô ouvindo nada? Tá todo mundo me ouvindo, menos você. Gente, vocês também não estão me ouvindo? Mãe, longa na conta gringa que eu mandei. Não, pera, quem é tu? E que conta? Eu também não. Sério, gente, vocês não estão me ouvindo? Sabe, Raul? Vai lá ver se a call tá funcionando, a live. Oi, amor. Ai, tem um cara aqui. Vem, gatinho. Passou reto, ó, otário. Ah, não, meus negócios não foram pra cá. Tá pegando. Tá pegando normal. Em pleno controle. Oi, Aaron. Tá pegando normal, rapaziada. Pra mim, pelo menos, a live tá pegando normal. Tá o som? Tá com som. Então tá, gente. Então aí eu já não sei o que vocês têm que fazer. Aí, ó. Aparecendo meu HUD agora. Oi? Tá aparecendo meu HUD agora. Esse botão ali das armas. Ai, eu deixo aqui. Calma, deixei um pouquinho, um pouquinho mais alto. Deixa mais baixo. Deixa na cintura do personagem. Ah, meu Deus, eu quero que eu faça isso bem no meio da partida. Que? Não, deixa bem embaixo. Não precisa deixar que nem o meu, não, vida. Deixa bem embaixo mesmo. Deixa aí, aí, ó. Arrasta um pouquinho pra direita. Vou arrastar minha mão, me dá essa cara pra direita. Aí, tá certinho agora. Não tá bem na cintura, mas tá quase. Aí, ó. Não me irrita, não. Tô sem paciência, pro meu filho não tá conseguindo. Não tô funcionando. Vamos clicar nas olhinhas, rapaziada. Ficou rodando a conta gringa pra jogar com tu? Sim. Não, fica olhando o chat um pouco. Não, vou logar de uma vez. Ai, Deus. O que eu faço com esse ser humano? Nossa, mano.
Me ama. Aí você me deixou triste. Os vozinhos. Até eu sou fofo, você não. Gata aí, falou nada. Salve, Carol. Meu Deus, cara, vocês não ficam demorando pra carregar na minha conta original. Caralho, foi rodar um sorte raro e demorou um ano. Não é só o meu. Salve, Anjinho, o meu também tá assim. Salve, Anjinho. Servidor brasileiro, então, essa merda. Servidor brasileiro. Oi? A servidor brasileiro que tá bugado, hein? Boa noite, gente. O servidor brasileiro tá meio que bugado, entendeu? Por isso que eu não tô na conta brasileira, eu tô no dos gringos. Ah, eu vou logar também. Mas eu não gosto de passar nem pra jogar Free Fire. Ele tá online na online assistindo alguém. Ah, brota. Me doa buffs. Copiando. Hã? Me doa buffs. Uhum, só deixa eu logar na minha conta aqui que eu dou. Desbugar minha popularidade. Se tiver bugado. Eu ia botar Luiz Henrique no Facebook, esqueci que é pereia bagulosa. Nossa, eu tava na cabeça. O que você tava na cabeça? Você. Aí vem a musiquinha romântica. Não, é só aquela. É aquela lá que eu te mandei. Tá com a coração mandou várias já. Salve, Bega. Gente, vocês estão me ouvindo? Se vocês estiverem me ouvindo, talvez seja por causa do clima, mas eu tô de ar. Calma, deixa eu encostar minhas costas aqui. O computador ainda tá carregando suave. Aí, agora tô me ouvindo? Ou eu tô falando muito baixo? Eu acho que eu tô falando alto. Muito baixo. Tá alto? Tá bom. Aí, tá bom, tá bom. Pensei que eu tava falando muito baixo. Ninguém tá me ouvindo, pô. Achei estranho, ninguém tá me ouvindo. Salve, Grazi. Tudo bom, Grazi? Popularidade bugada, mas que meu relacionamento. Porra, é não. Tô brincando. Meu gatito. Vem, gatito. Não sei qual é a função desse gato ainda. Eu acho que você tem feito a merda. Nem eu. Fazer o quê? Gatito que sou eu. É mesmo. Meu gatito. Punzinho, esse deve ser meu filho. Punzinho. Manda mensagem pra ele, manda mensagem lá no... Mensagem, pergunta se estão me ouvindo. Você tá me ouvindo, não tá? Eu tô com o som da live ativado, tô ouvindo o céu. Então, gente, uhum. Vocês vão ter que reiniciar a live. Eu tô ouvindo minha voz, tô ouvindo o jogo, tô ouvindo sua voz. Então, gente, vocês vão ter que reiniciar a live. Minha popularidade tá com 23. Eu tô te ouvindo. Ah, tá, então tá, pô. Porque falaram que não estavam me ouvindo. Até saíram da live, não voltaram mais. Sortudos. Surdos. Sortudos. Não me critique. Vem, gatito. Nossa, olha isso. Meu Deus, esse gato aí. Olha o cara aí, mano. Que isso? Caraca, você não matou ele. Não, levou um montão de tiro, mano. Matei. Quem disse que eu não matei? Oxi. Ah, desculpa aí. Otário. Caraca. Tem que pegar 20 drop. 5 drop, quer dizer. Aí, pulozinho, tá te ouvindo, né? É nosso filho. É? Uhum. Porra. Nem sei qual. Mas é. Toda pessoa que aparece é nosso filho. Ai, o cara tirando em mim. Corre, negada, corre. Preciso de um drop. Se perder, eu quero termino. Nossa, termino. Pegaram um drop aqui, ó.
Para de ficar gastando os buffs. Não uso. Aí vai e já acabou. Eu só... Ah, ele é o da mão gostosa. É o doente que fica... É o doente que fica cantando só a mãe. Eu percebi quem é. É, né? Não vou nem dar bola, então. Vale por avisar, mano. Olha o carrinho aí, ó. Eita, tô tirando em tu. Eita! Tinha um cara aí. Sim, caralho. Foi o que eu matei. Na, tipo, tem um delay, tá ligado, né? As coisas acontecem depois aqui um pouquinho. É louco, não tinha visto esse cara, não. Só vi quando você atirou nele. Vem, gatito. Miau. Oh, porra, aí, ó. Nossa. De mil. Olha o barulhinho que o lança faz. Mata nesse lança aí sem querer, vai. Pensou? Que legal que seria. Já aconteceu comigo. Você achou? Mãe, César, carrinho. Ah, sua mãe tá aí, ó. Sogra. Salve, Norminha. Amor, tem quantas pessoas pedindo pra ver? O louco, ó, joga muito. Nem matei o cara ainda. E aí, sogra, salve. Salve, mãe Norma. Pin 9999. Aí sim. Nossa. Ai, que ranço. Você é mãe, ruim. Você é meio ruim. Ruim é minha mãe no meio da tua cara, queridinho. O Pin tava 99999, queria que eu fizesse o quê? Mas você é carrinho, eu sou não. Usa essa desculpa, não. Salve, Aldo, Luiz, RJFF, Normanzinha, minha mãe, que pãozinho. Vai entrar? Quem? Tu. Eu vou. Salve games. Vou chamar, vida. Tá foda. Seu Free Fire também não tá funcionando? Olha isso, não dá pra me te chamar. Deixa eu jogar. Gente, eu tô na conta gringa, não estou na minha conta normal. Salve Ana Boquete. É sério que o Nick é assim? Salve, Vitor. A gente vai ter que me chamar. Ô, demônia, mano. Não consigo ver a live, meu amor. Por quê? Oi, oi, Vitor. Você tá bem? Tô, né? Mais ou menos. Esse negócio não funciona. Demora pra carregar os amigos, mano. Fabiano. Calma aí, anjo. Obrigada, Vitor. Por esperar. Pode chamar, meu coração. Obrigada, minha vida. Porra, fica alguma coisa, né? Tá me tratando muito bem. O que você quer? Quer dinheiro? Quer... Começa logo a partida inútil. Gatito tá até olhando ali. Esse aqui começou, eu tava com a boca, não quis. Não reclamo, salve Gigi. Gigi, vovô Gigi. Você não tá... Nossa, Ana Boqueteira. Pode tirar uma dúvida. Eu adoro isso. Pode, mano. Ana. Sério, Ana Boqueteira. Depois eu te mando foto. Rapaziada, olha aqui. Eu tô cavalgando esse gato aqui. Calma aí, o meu não carregou ainda. Cavalga meu mãe da tua cara. Sai do meu gato. Vem, gatito. Não... Gatito, tô aqui, gatito. Ele quer ficar comigo, viu? Vem, gatito. Deixa seu pai pra lá. Seu pai não te quer também. Pois é, cara mames. Pode tirar uma dúvida? Pode sim, Ana. Tô esperando você tirar a dúvida. Da minha vida.
Mãe, manda uma delas bate de... Não. Decente. Vou te bloquear por uns 5 minutos. Salve, brother. Salve, Fábio. Nossa. Vem também pra jogar com você. Eu botei ranqueada. Seu PP é muito mais, não sei usar. Eu botei ranqueada? Não, é clássica. Ah. Então, pessoal, eu não estou jogando. Salve, Raiz BR. Olá com H. Ih, salve, Ana, cara. Quanto tempo, gente? Então, eu não tô na minha conta normal. Eu tô na conta dos gringos, porque a minha conta normal não está funcionando. Pula. Demorou um ano pra carregar. Pronto. Vem, gatinho. O Raiz é boludo, eu acho. Então, gente, nem eu e nem o Luiz tá conseguindo conectar na conta normal. Pô, um jogo defeituoso. Eu, hein? Fica carregando, fala. É, rede ocupada. Clique no botão. É, clique em tentar novamente. Aparece isso, só que tipo, como assim rede ocupada? Depois aqui. Aparece erro de conexão de rede. Gente, minha internet funciona normalmente. No YouTube e em tudo. Eu tava até enxamando, né, com o Luiz. A minha tava desse jeito. Você conseguiu reconectar ou não? Tu tá em cima ou tá embaixo? Em cima. Vem, gatito. Tem um cara que tá aí com você, eu acho. É eu que tô aqui só, pô. Para de ficar pulando. Zera tudo. Então, eu zerei tudo, mas mesmo assim não funcionou. Tipo, eu limpei os dados do... Salve, Raizinha. Tipo, eu limpei os dados do... O cara aqui, eu não sozinho nada. Tem um cara aqui. Na onde? Como faço pra subir aí? Tem um cara aqui atrás, Bruno. Como faço pra subir aí? Na escada. Eita. Deixa eu matar. Não dá, vou. Eu ia morrer. Você nem sabe como que sabe aqui. Onde você tá? Tô do seu lado, otário. Caraca. Antes que você subiu. Pega tudo mesmo, Luiz. Eu não tenho nada aqui. Esses caras aqui, ó. Só tem uma AK. O cara tava tudo ruim. Ah, tá. Foi eu que peguei o kit. Toma aqui. Pega aqui, ó. Eu tenho dois. Tenho pega dois. Aqui logo. Então tá, eu tenho três. Tá, de boa. Quero você mais protegido. Aí que eu passei do lado de uma machete. Pega na minha machete. Vem cá. Ó, sogra, ela que tá vendo aí as coisas, né? Depende das palavras. Eu? Agora a culpa é minha, tá vendo, gente? Pessoa que provoca e fala que a culpa é minha. A moça que é capa 3. Eu já tô. Nossa. Aqui tem um colégio 2. Já tem. Aqui tem um modo sua vida. Quanto tempo você joga? Eu não sei quanto tempo eu jogo. O que acontece, maninha? Tô na conta dos gringos, maninha. A minha tava desse jeito, perdi minha conta. Gerou tudo. Sou eu dela Espanha. Cala a boca, Reis. Perdi minha conta. Nossa, Fábio, sério isso? Vocês querem acalmar ou querem ajudar a churrasco. Gente, não tem churrasco nem pra mim. Bronze 1 agora. Putz, aí é foda, hein? Oi, Guilherme. Gente, tipo, eu tô na conta dos gringos. Ai, todo mal, Nath, eu sei. Ah, oh, será que minha conta vai zerar? Não. Tá desse jeito? Não. Tem cara aí, deixa eu matar. Oh, pra matar a vida, pra matar. Se admira primeiro. Hein? Aqui, ó. Vem cá. Cadê ele? Ah, mano. Lá, sei lá, deve estar na casa. Tô vendo passos. Ai, tá dentro da casa ali, ó. Que toma casa? Aqui, ó. Toma aqui. Aproveita que você vai matar ele. Nessa casa aqui da frente, aqui, ó. Salve, anônimo. Calma, tosse. Eita. Cadê os caras? Sumiu, mas você não viu o que aconteceu, não? Quê? Quando você tá com a granada, seu gato sumiu, mano. Nossa, porra, que porra é essa? Meu gato sumiu? Ele sumiu. Achei, aqui, achei. Calma lá. Tem dois.
Eu mato aquele que tá ali. Qual? Mata os dois, Aquele. então. Aquele. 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 Tá travando de novo. Salvijão. Vou virar hacker. Faz isso, não sai daqui que esse loot é meu. Não, você tá com mira 4, amor. Deixa eu pegar Tô a mira 2, pelo brincando, menos. anjo. Pega esse kit que tá aí. Ah, vou pegar. Quer ficar com a mira 4? Não, eu Não, quero. pode ficar. Pode ficar. Não, não, eu quero. Aí, ó, tem dois kits pra cada. Ai, tô alguém andando aqui. Ai, é você. Porra, sou Pega o eu, né, kit cara? aqui, burro. Porra, sou cego. Salve me. Porra, calma. Ai, Aí. Deus. Por que que eu vou ter um namorado desse, Jesus? Mais burro que me que eu. Desmarca o mapa, Anta. Calma, demônia. Meu Deus do céu, não tem paz. Toda hora eu tô sendo criticado. Nossa, desculpa. Tá desculpado. Gatito aí. Gatito. Deixa eu dirigir, amor, tem carteira. Ah, Deu não, pode chat. dirigir. Tá bom, Ana. Pera aí. Deixa eu dirigir, Baixei lê o chat. script. Calma aí. Deixa eu dirigir. Calma aí. Eu saí sem querer. Olha, Pronto. você viu? Não, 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 não. Desculpa, sai de novo. Olha o gato, mano. Ele Meu sumiu, e Deus. daí? Ele some, velho. Mas quando ele some, o meu jogo buga e laga. Caralho. Beleza, valeu. Só vim aqui pra avisar mesmo, João. Ô, louco, Eu baixei o tenho script, que deu gamer, ruim. girl. E tudo já. Kaká, mestre que me aguarde, noob. Não sentarei pra jogar com vocês depois. A gente tá jogando na conta gringa. Então, eu tinha marcado com o meu crush para a gente tomar um açaí. Chegando lá, eu botei a mão no negocinho dele. Pariu. Daí ele ficou muito bolado porque ele tinha. Devo disse, ele foi embora. O que eu faço? Então, fala que você não liga pra isso, né? Que vocês. Sei lá, pô. Fala que você não liga pra isso. Oi, Nath, linda. Oi, Isabela, tudo bom? Você joga um bubi. Ele joga bubigia ou não? Ele nem espera os outros, viu? Tá vendo? Depois que morre, eu vou dar risada. Ainda nem deixa kill ainda, tá vendo? Olha. Vem cá, piranha. Corre não, vadia. Caralho, quase me caguei aqui, mano. Percebemos. Ah, E tem mira quando você 4. achar MP40? Vida. Aqui, Obrigada. pode ficar com a minha. Esse cara aqui tem spice. Sério isso? Pode ficar. Não quero não. Jogar, tô tomando bala. Prefiro Enfim. spice do que MP40. Tenho um namorado que faça isso por Morro de vocês. Vou comer esse cogumelo aqui. Cheio de munição de. Aqui, ó. Que é? Nossa, já achei, pô. Deixa eu. Só quebrar pra. Caralho, Mochila mano, esse cara tem 3. seis. Esse cara tem 6 balas de lança, velho. Eu não tenho lança. Pega a bala de lança. Aqui Claro. tem um capa 3. Ah, não. Meu capataz tá full ainda. Pega esse kit aí que eu tenho 9. Tem 4. Só não. Tô com o Vai, vamos. inventário cheio. Salve Vamos a pé. Adriano. Calma, gente. Eu já li a pé? Sério isso? Ah, então vamos de carro então, Deus. Como é É que carro? eu quero ler o chat, vai. Aí, espera aí. Calma, Pode ir. minha, nem mexeu o carro. Salve, Shadon. Bora, manda salve. Salve, HHH. Eu ligo pra isso assim. Como eu vou sentar direito? Não, então 20 centímetros duro. Então aí é triste. Então troca de crush. Simples. Sim, você. Tô bem cinza. Queria alguém pra jogar. Gente, desculpa não poder jogar com vocês. Tá bom? Salve, Cami, minha filha linda. Mas é por causa que, pra facilitar, meu nome é Gustavo, tá? Salve, Gustavo. Oi, mãe. Tudo bom, filha? Salve, Vanessa. Calma, gente. Deixa eu falar. É que, gente, eu tô jogando na conta dos gringos. Vai em um drop? Drop? Não, vou até esse aqui. Ah, vai. Eu dirijo o Jeep. Vai lá então. Ah, tá. Juro que eu pensei com o Jeep Pereira Aí, esse um aqui. ficar com um carro, né, besta? Ai, se meu namorado é muito burro. Ainda bem que meu namorado tem, tipo, acho que uns 20 centímetros. Ai, caralho, esse
vingança. Eu acho. Eu só sei que é maior do que o do meu outro ex. Coisas que eu não precisava saber, né? Ai, fiquei presa. Tem cara aqui atrás. Tem ah, de carro, vai, onde eu tô indo? Tirando. Praia. Ai, tem cara atrás. Atropelei um. Cadê tu, embuste? Salve, Mini. Matei os caras aqui. Falta um aqui, eu tenho um cara aqui, ó, eu acho. Vai matar ele aí. Vem ajudar, né? Se eu morrer. Vem aí. Cara, cadê o cara que tava aqui? Sumiu? Nossa, o cara sumiu. Rapaziada, ignora que a Nath tá falando também 100 centímetros ainda. Nossa, tem dois. Tem um só, sai. Sai, sai. Tem dois. Luiz, ajuda aqui, Luiz. Não precisa mais. Eu quero ajudar, rapaz. Você joga muito. Por que eu vou querer ajudar? Tá vendo, gente, como ele é? Calma aí, que deixa eu ver o que ela falou aqui. Teu namorado tem mal... Olha que ela falou, teu namorado tem mal pausão. Porra, que isso? A Nath é muito ruim no volante. Natizinha dos humildes, salve meninas lá no sede. Amor. Mas deixa eu namorar. Deixa sim. Toma cuidado, amor. Senão eu pego ele de jeito. E vai pegar minha mão no meio da sua cara, sua arrombada. Nossa, vai pegar vento, porque eu não te quero. Abraço. Amor, tem uma grosa aqui, ó. Não quero grosa. Ah, que outra pronto, coisa. Pronto, a Ana porque tá bloqueada. Que outro tipo de grosa, então. Sim, é o meu gatinho. Olha, vem, gatinho. Dá uma palhada desse gatinho aqui. Sai, não faz assim com o meu gatinho. Olha onde ele foi. MS 99. MS 999. O meu também. E o outro. É, amor. Pronto, bloqueei a Ana. Posso ser seu filho de novo, Gustavo? Ela foi. Ele faz algo? Não sei, pô. O meu tá bugadão, ó. Tem um cara aqui, tem um cara aqui. Amor. Mata aqui pra matar, vai. É bot, é bot, não, é bot. Onde? É aqui, ó. Na minha frente, é bot. Mata ele. Olha isso, ela como bot. Eu tô bugada. O que aconteceu? Desbugou. Tá bugado? Se diminuição de SMG, ó. Não consigo pegar loot. Rapaz, a já falou nesse negócio de centímetros aí. Agora eu não passo nem dos 8. Cala a boca. Que eu tenho provas. Não. Então cala a boca. Pô, mano, essa leve aqui tá meio suja, hein? Tá mesmo, gente. Vamos parar com isso. Sua mente poluída. Então, Tereza, botão. Olha, é um gatito. Vem, gatito. Eu nem sei pra que ele serve. Eu ganhei ele no... Pocotó, Pocotó, na conta Pocotó. Dos gringos. Minha aguinha, ai, Pocotó. Isso, meu gato. Pocotó, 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 Pocotó. Nath, quer ser minha mãe? Porra, mais um. Gente, a gente tem 14 filhos. De cada coisa, nada a ver. Pois é, Tereza, porque somos muito felizes. Tem um cara aqui. Ô, cara. Ah, tá ali, ó. Tá ali, tá ali. Mata, mata, mata. Senão eu vou matar. Não, pra matar. Eu já matei 6 já. Nossa, não acertei nenhum. Nossa, tiro. Deu um HS. Deu um HS. Matei ele. Deu tem um outro HS. Aqui. Tinha. Mata outro lá. Mata outro lá. Deu um HS nele. Cadê? Vai acabar lá, lá, lá. Vai acabar a partida. Mata ele. Mata, amor! Aê, caralho. Matei 7. Porra, sou bem chamado. Ai, o nome dele é Gatito? É por causa que vocês... Gente, é por causa que já veio assim o nome dele, Gatito. Quer dizer, fica gato em espanhol. Ah, juro, pensei que era cachorro. Então, Tereza, como a conversa está entre mim e você? Gente, é muito bom. Ai, por isso que eu caí de novo. Tá vendo, gente? Nível aumentado. Tá vendo, gente? Eu vou ficar cansado de funk. Só vou ver se o último funk é aqui, ó. Tô ouvindo nada. Calma aí, não começa ainda. Tô na boqueteira, manda em cima do meu namorado horroroso. Não, me manda salve, salve, cavalo, gente. A gente tá. Tá falando bem baixo, hein?
Tá falando baixo, amor. Aí. Eu tô com o microfone na boca, tá ouvindo agora? Tô. Eu tô falando demais aqui. É, eu sei, também sei o que tá acontecendo com a live, não, pô. Tipo, eu não tô conseguindo... Pode começar. Eu não tô com o dedo no microfone. Calma aí, não comecei ainda, Ai! Calma. Olha, eu aumentei o nível do meu gatinho. Nível 2, gatito. Olha o que eu ganhei. Pode começar. Rapidão. Em espanhol. Cachorro. Rapidinho, peraí. Em espanhol, exatamente. Caraca, o lobby do FF tá igual ao do Bubi. Não sei, nunca joguei Bubi. Isabela Franca. Isabela, você tem quantos anos, Isa? Só pra mim saber, assim, tem 20 anos. Ah, sério? Vou iniciar. Calma aí, deixa eu silenciar aqui a live. Depois a gente conversa sobre isso. Oi, gente, tudo bom? Meu Deus, vocês estão tudo agora. Ai, gente, ó, nossa filha tem 10 anos. Não fala essas coisas, não. Pode iniciar? Pode. Eu vou botar ranked. Eu ponho em ranked. Calma aí, eu tenho que fazer a missão de pegar 5 drop. Ah, é? Então tá. Modo clássico. Uhum. Amizade comigo. O que é Pangola? Eu tô rindo porque você falou na hora. Eu vou até silenciar a live aqui. Pessoa ingênua que é passada para trás é feita de besta. Pessoa que não possui a malícia da vida. Mulher tava saindo com outro e ele nem ligou para isso. Que pangola. Sua voz é muito fofa. Obrigada, Isa. Uma gira, velho. Já descobri o que, que é. Sem querer me aproximar. Mano, a live tá bombando, sabia? Hã? Vem cá. Vem, gatito. Miau. Meau. Meau. Angola, pessoas mais estranhas que o extraordinário. Eu já entendi, Tereza. Nossa, que vocês confundem. Olha, nossos dois filhos têm 10 e 14 anos, tá? Só pra te avisar. Ai, não aguento mais. Fazer o quê? Eu sou 16. Daqui a pouco a Tereza vai querer ser nossa filha também. Ah, porra não. Quero porra não. Tereza não. Tereza só me dá patada. Você não marca lugar nenhum. Eu tô, sei lá, marcar em... Hangar. Marquei na 14. 14. Play. Bubalo. Pula, amor. Pula. Vem, gatito. Cara, você nunca levou uma. Já fui, já. Tem dois carinhas aí. Vai silenciar a live aqui, peraí. Para. Esqueci isso, já passou. Esquieto. Ah, não vou esquecer isso. Estressada e eu mesmo consigo. Ó, tem um monte de gente aí, cuidado. É Victor. Victor 175. Se eu morrer, morri. É o nome dele, não tenho culpa. Meu namorado tem mais. Nossa, achei um lance no começo da partida. O cara pegou 12 aqui, eu tô de VCS. Quem vai ganhar? Eu, por algum motivo. Ele tem um cara de lança. Não sei se tá aqui sem arma. Cadê o cara de lança? Sou eu que tô de lança. Ah. Matei. Já matei. Finaliza ele lá pra mim. Uhum. Cadê ele? Tá aqui dentro. Tá aqui, ó. Olha aí, ó. Aqui, burro. Calma, Mônia. Meu Deus do céu. Tô cego, você sabe.
Obrigada, anjo. De nada. Alguma fazer coisa o quê, né? Ah, tem um cara na sua frente. Só frente do olho. Que mentira! Cara ninja, viado. Mata ele, vai. Otário. CG kit. Tô sem. Nossa, esse cara tava lotado de luxo. Tava mesmo, tava até com uma 64. Meu capacete aqui, fora da minha break, gato. Eu gostei de jogar de lance. Gente, calma aí que eu tô prestando atenção aqui agora no jogo. Ó, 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 vem gatito. O pet saiu em silêncio. O pet respondeu a sua chamada. Ai, que legal! Ué? Eu amo meu pet. Gostei, que era tão gato agora. Ah, eu já tenho. Dancing is what to do. Cara, eu gostei de jogar de lance. Então, gostou? Para aqui. Gatito, vem cá. Sou eu, cara, aí, calma. Ah, tá. Peida. Peidou na farofa aí, calma. Calma. Tô olha o com medo tamanho dos de orelha, 21 ó. Pega aqui. centímetros. Ai, tem um cara girando em mim. Onde veio o tiro? De onde veio? Eu achei. Já finalizei. Vem, gatito. Olha o amor da minha vida se curando. Olha o meu, olha o amor da minha vida andando. Tô correndo, na verdade. Ah, tá, desculpa. Boa noite, Caí, tudo bom? Putz, é meu, hein? Não tem nada pra ficar, quero mais não. Nem querer mesmo. Não, não, não. Sabe, Coringa? Intimidade nossa. Que foram envolvidas na live, mas já foram esquecidas. Vou pesquisar no Google depois coisas que tem 21 centímetros pra poder comparar com Jeremias. Gibiscleus. Gibiscleus, eu não posso falar o. Lau, lau, lau. Lau, lau, lau. Lau, lau, lau. O rapaziada da live, ó. Sabe que as meninas quer? Elas querem lau. Que tá, obrigada por me seguir, menor Smith. A gente já passou por aqui, né? Vem, gatito. Não, na real, não. É, amor. Toma aqui, toma. O quê? Toma aqui, ó. Aqui, ó. Aqui atrás, Vitor. Capa 3. Não dá o capa 2 aí. Cadê, trouxa? Aqui, ó. Cega. Obrigada. Cegueta, mano. Tá vendo, gente? É assim que deve ser um relacionamento, pô. Exato. Você dá um presente a uma pessoa de cega. Fiz emissão de AR, só tenho 75. Pô, tô só com 63. Tô com 76. A gente já passou por aqui, acho que foi você. Tem uma bala de AR aqui. Pode pegar. Acabei de lootear aqui. Vamos pra zona? Vamos, sabe, Matheus. Gente, como tá precisando de droga, eu tô precisando de um jogo, ok? Cadê a mãe dessa vida, hein? Cadê? Cadê? Achou! Que idiota. Olha, 3 horas, gente. Cada coisa besta. Ai, meu Deus, que melada ainda. Daqui a pouco, olha minha alma gêmea pulando. Olha minha alma gêmea correndo. Olha a bundinha dele, Luiz. Agora olha minha alma gêmea pulando. Lap dance. Vem, gatito. Vou até ficar atrás de tu, então. Cara, esse gato corre mais rápido que eu, mano. Legal. Que nice, cara. Vamos pra aquele drop? Cadê? Ah, é. Sei que tem que pegar, né? Sim. Vamos lotear aqui primeiro. Ó, vai cair outro. Vem lá em cima. Amor, mas é pra você pegar ele inteiro, hein? Deixa nada lá. Olha Depois você joga atrás fora ali, ó. depois. Gente, ele gosta mais das coisas do que de mim. Aí não.
Já provei isso mais cedo, que eu não. Já provei isso mais cedo, já provei isso mais cedo. Prova não. Tem quantas missões já aí pra jogar? Gente, a gente tá na conta gringa. Ele Papo de nem. adulto. Papo de adulto. Então, mas a gente tá na conta gringa, ok? Vai lá, vou te lutear outro lado. Não, vida, eu quero te seguir. Mas é muito amor meu, Tem né? colete 3 aí? Tá com colete. Tô com dois. Então toma. Fica full 3 aí. Oh, meu Deus. O que fazer com esse ser humano? Sabe, antes, gente, a gente tá na conta gringa, ok? Por causa que, né? Na outra conta lá teve um problema. Por que você não pegou uma machete ali? Ah, é que eu quero bastão. Nossa, eu podia Fazer o pedir quê, uma né? esmola. 21 centímetros. Calma, parei. Olha quem tem aqui, ó, Spice. Ô, tem um cara passando aqui, ó. Na frente aqui. Olha lá, ele aqui, ó. Vai, Mas ele SKS, meu pode. Deus. Mata? Eu não consigo. Mata ele, mata, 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 mata. Não, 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 não. Mata ele, que eu não consigo matar, não. Vai, finaliza. Finaliza. O cara aqui, porra, tem outro. Mata ele, amor. Boa. Quantos? Joga muito, se minha Ai, filha tem atinge por outro isso, credo. aqui. E tem um carro. Tem um carro, Liz, corre. Filha da polícia. Mata ele, Luiz. Pelo amor de Deus, mata esse infeliz, Liz. Caralho, corre, filha da puta. Dá um tiro. Coloca gelo. Gelo. Eu não tenho gelo, não tenho. Então, corre, corre. Não me salva, corre. Ele morreu também. Nossa, isso já acabou. O cara ainda é bronze, Morreu ao Luiz. seu Como a lado. gente morreu com bronze? Não tava aqui grosso, você tava de grosso? Nossa. Caralho. Agora a gente morreu para um bronze. Uma morte digna. Alguém me explica aquele grupo? Que grupo? Casal fofo. Obrigada, Tênia. Que grupo? Pode jogar então, a gente tá na conta gringa. Então, a gente tá na conta gringa, gente, porque a nossa outra conta ali nem se pode carregar, gente. Gente, a gente tá na conta gringa. Conta gringa. Entendeu? Conta de outro servidor, de outro país, dos Estados Unidos, estamos usando. Ah, então, eu te adicionei naquele grupo lá dos meus, todos os meus filhos estão naquele grupo. Vamos lá, salve Apolo, Atena, Gaga, Gustavo, Igor, Mateu, R18, Reaper, Raizinha, Xadon e Penazinha, oi. E o outro carinha que eu não sei quem sabe, Deco. Para de tentar matar o meu gato. Calma. Tava dando uma cheirada ali na chulipa. Squad, gente, não dá, pessoal. A gente tá na conta de outro. Ai, sério, Reaper? Posso escolher o que eu quiser pra você me presentear? Tchau, filho. Posso escolher o que você quiser pra me presentear? Não entendi. Tipo, a gente tá na conta, tipo, de outro servidor, entendeu? Tipo, a gente tá na conta não do Brasil. Servidor dos Estados Unidos, pode escolher. Ah, eu quero o pacote Commander. Não quero a nova, não. Amoco. Não, não é Mas. pacote de comando, é o feminino. Qualquer linha de frente. Feminino, feminino. Pacote linha de frente, Aquele da feminino. pacote de masculino, meu Deus, fica doido macho. Não, mentira. Tem que ser feminino pra fazer parzinho com o Luiz. Aí. Se você não for comigo também, é. Ai, tem um cara aqui comigo, Luiz. O cara aí, mano. Ai, meu Deus do céu, Já te meu. ligar, depois me manda no Discord. Ok. Ai, meu Deus, mano. Cara, é a mesma casa que eu, esse otário. Tem um cara aqui atrás de Ah. mim. Os dois caíram na Chama. casa L, os dois caíram na casa L. Vai pras casas de madeira. Já tô indo. Salve, Gabriel. Vamos jogar. Gente, a gente tá na conta dos Não. gringos. Caraca, Tipo, eu mano, não não creio. preciso entender isso, cara. Rapaziada, o Ai, tem um bagulho é o cara passando por seguinte. aqui, ó. Todo mundo aí joga na conta do Brasil, né? Então, a gente tá na conta dos gringos, tá ligado? Não é conta do Brasil, ou seja, a gente não vai conseguir jogar com vocês, porque se a gente for pesquisar o nome de vocês, a gente não vai achar. Afinal, a gente tá em outro servidor, entendeu? Se a gente Não, cair nessa amor! pistola, eu vou ficar muito putaça.
Deitei, otário. Boa, boa. Encara aí, Luiz. Cuidado. Uhum. Tem outro cara aqui. Cuidado. Ah, Luiz, me salva. Me ajuda, me ajuda, me ajuda. Nossa, Nossa, filho da Luiz. mãe. Mata, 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 mata. Piranha. Esse aí, meu namorado. Olha outro cara aqui. Eita, louca. Skins. É Eu gemado, tenho mira gemado. 4, eu tenho mira 4. Tem. Vai lá, Luiz. Você vai morrer, Luiz. Sai daí, sai daí. Corre, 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 corre. Motor te bugou. Morri. Nossa O cara brotou senhora. na janela Vai, ali. mata, mata, mata. Sai daí, sai daí. Confia na Ai, Carla. caramba. Esse é meu namorado. Ele tá vendo? Esse é meu namorado. Esse é meu namorado. Não, eu vou É o reclamar slogan disso. dela. Eu vou pensar. Ok, amanhã eu vou. Nossa, o Reaper vai dar presente. Ligou o quê, sabe? Olô. Muito gostoso, obrigada por jogar. Gente, a gente tá na casa dos gringos, porque no servidor brasileiro não estamos conseguindo conectar nem eu e nem ele. Sabe, Gabriel, você também não tá conseguindo conectar na conta dos gringos, do brasileiro, né? Hã? Você não tá conseguindo conectar na conta brasileira, né? Não, do nada. Porque eu só parou mesmo, mas a minha parou também. Não Tipo, vi isso, cara. na minha não dá esse erro que dá no seu de rede. No meu fica dando tempo esgotado e fica carregando eternamente, não para O meu mais. também. Ainda aparece rede ocupada. Tipo, carrega os personagens, só que não dá pra fazer nada depois disso. Essa musiquinha. Agora eu vou prestar atenção no chat, vamos lá. Caraca. Vou prestar. Luiz fitando os boots. É isso aí, pô. É, fazer o quê, né? Rico. Oi, Vai pra jogar. Então, a gente tá na conta dos gringos, na conta de outro servidor. Porque o nosso Free Fire não tá carregando. Sobe, Gui. Sabe, Gabriel, o Gui, Reap, Raizinho, Shadon. Raizinho nem entrou na call hoje, né? Pra nós. Entrou, lembrou? Já eu me Tava deixo. xingando aqui. Tava xingando aqui desse pro platino. Sabe, mano, seu. Aí, platino. E aí, eu tô cara aqui, dizendo, para eu de ficar quero aqui. falando isso, deixa coitada da menina. Vou também ficar zoando com essa platina Eu tô de brincando. novo. Mora você, Tem eu vou dois, morrer, amor. tem dois, tem dois. Tem um tá rushando, tá rushando, tá rushando. Eu sei, calma, amor. Vai, Sai, vai, você piranha! consegue, Ô, oh, caralho! você consegue. Você consegue, Caguei aqui nas costas. Acabou com o meu vivinho aqui. Que bala que é essa, gente, caraca, só brasileiro é bom, gringo não sabe jogar, só coreano e Brasil. Pois é, sabe jogar. Isso, mano. Nossa, Rai, meu Deus do céu, você quer estourar meu ouvido, mano? Vai, bem feito. Ninguém mandou você falar que ela é platina, seu otário. Tô brincando. Nossa, Rai, para. Para, Rai, puta que pariu, chega. Vou te silenciar, hein? Demônio, lembra que a Rai é a Nath. Carai, maluco, tô mal concentrado aqui do nada, ele dá uma respirada profunda. Gente, a gente não tá vendo por aqui, tá nessas contas brasileiras. Ó o carro, ó o carro! Porra, a Rai não cala a boca. Você desculpa. Vai ganhar. Porra, Rai. Gente, olha isso. Meu vai amor, continuar me zoando. Ó o cara ali, burro. Quer dizer, eu vou ganhar seu presente. Sério mesmo? Eu avisei que tinha um cara ali. Olha o outro cara ali de moto. Agora ele tem gel, né? Tem outro atrás de você, atrás de você, atrás de você. Caralho, tem tudo quanto é lado, meu Deus do céu. Chega. Tenta finalizar aquele cara que tava lá, burro. Antes que esse cara de carro vá roubar seu kill. Meu touch tá bugando, meu touch. Do nada. Que é isso? Touch é meu contra. Meu controle. Porque eu tô dorando pro outro lado errado. Aí, danizei sozinho. Esse cara aí morreu. Não morreu não. Ali, ali, tem um cara ali, ó. Caraca, me mandaram mensagem no grupo, mano. Você viu? Não, porque não chegou pra mim. Vai, vai, ruxa, ruxa, ruxa. Uhum. Fez mais com a namorada igual, gente. Tá botando gelo não, safada. Vai, Luiz, aí, ó. Gente, assim que se joga. Seus platina. Olha a ideia, sabe? Aldo. Aldo. Ah,
Claro, cada um no seu quadrado. Vou morrer. Não, só porque eu tô parado. Não fica parado. Vamos jogar. A gente tá na conta, gente, de outro servidor. Estamos na conta dos Estados Unidos. Não foi entender. Não é da Colômbia, não? Não, é dos Estados Unidos. Foi, não, foi... Ah, é, né? Porque foi o Flamengo que criou, entendeu? Você quer... Sim, eu sei que foi o Flamengo que criou na vida. Aí, amor, esse drop aqui podia ser seu. Tudo. Quer dar uma voltinha no meu carro, viu, galera? Carro monstro. É, não, eu prefiro o vídeo. Ih, Mikael mandou mensagem naquele grupo lá, mano. Mikael mandou mensagem no grupo, calma aí que eu vou ouvir o áudio. Bota ficar quieta, né? Silenciei vocês mesmo, o áudio inteiro. Quando é que vem aqui? Hello, já morreu? Não. Tá dando eco. É, ai. Jogando esse Free Fire, ela tá jogando Free Fire, mano. Porra, você podia botar um fone, né? Pra gente não ter que ouvir o seu jogo. Fazendo um favorzinho. Mas eu tô de fone. Tô vendo, tô dando uma eco aí. Seu jogo. Raizinha também entrou na conta dos gringos? Não. Entra na conta dos gringos também, maninha. Ela tem? Tem. Ó, tá jogando. Meu Deus. Eu vou te silenciar, tá, Raí? Beijinho. Já também. Pronto. Agora que vi, mandou a faquinha do perfil. Quem que joga bem, eu? Não sei, a Tereza falou que ele mandou a faquinha do perfil, acho que fui eu. Quem que joga bem, eu? Vivi. Obrigado. Eu só me chamo de Diego. Depois vai lá desbugar minha popularidade, tá, vida? Já desbugou sozinha. Sim, mas pode deixar que eu vou te divulgar de novo. Não, não preciso, divulga eu, tá, mas só desbuga a popularidade. Ah, carro, Luiz, carro. Calma. Calma, o cara aí, ó. Mata. Fica parado mesmo. Estrume. Não sabe nem matar, não sabe nem morrer. Tá vendo, gente? Assim que se mata alguém. Cadê o carro, velho? Só preciso que você me especifique o que você quer de toda essa semana. Ok, reabre. Olha lá. Olha o cara lá, ó. De carro lá. Ah, não vou embora, não. Você vai ruxar nos dois? Uhum. Não vou arregar, não. Vou botar a cara de um. Tem medo de ruxar, não. Eu sei. Por isso que eu sempre morro. Sabe Alexandre, sabe o que não. Tá aqui. Nossa, tem milhares de pessoas te assistindo.
Quantas? Dia 28. Caraca, 26. Sério? Sério? Olha aí, olha aí. Quantos ficar de popularidade? Tirei print. Não, quantos ficar de popularidade? Falando aí no grupo, aí ó, no jogo. Ah, nossa, eu nunca bati isso tanto não. Querendo live. Tinha. Meu burrinho mesmo. Oi, Arcanjo. Gente, carro, carro, carro. Gente, não dá pra gente jogar. Já avisei. Estamos na conta de outro servidor. Estamos Amor. Na conta do servidor dos gringos. Querem jogar Isso. com a gente? Criem uma conta do servidor dos gringos que vocês jogam com a gente. A do Danger. Amor, o pessoal tá falando que eu jogo bem. Por que você nunca fala que eu jogo bem? Eu sempre falo que você joga bem, viu, seu amor? Você me chama de idiota. Você me chama de idiota. Olha o caminho, mata, mata. Ih, o cara aqui, ó. O Danger. Vai morrer pro Danger, seu pai. Ah, dane-se. Danger pra mim é lixo. Papá aqui, ah, vou papá, eu sou o Luiz. Tem outro ali, tem outro ali em cima ali, ó. Da HS vai, vai, mata. O outro cara tá ali em cima. Dando na cabeça. Vai, mata, mata, mata. Vai, vida, continua você, vai. 15 kills, vai. Você consegue. Deus é HS. Caraca, levou muita HS, cara. Para, minha anja. Oxi. Pera, minha anja. Oxi, pra jogar com A gente criou uma conta dos gringos. Gente, a gente tá na conta dos gringos. Conta dos gringos. Você... Muito engraçado você falando mata, mata, mata. Mata, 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 mata. É engraçado? Hein? Você fica muito desesperado. Mata, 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 mata. Ah, você tá em primeira nas lives, vida. Oi? Tem primeiro nas lives. Manda print. Uhum, com certeza. Mesmo nas contas dos gringos, pessoal. Sabe, Rayane? Ai, eu ia entrar no WhatsApp. Rapidão, já vou iniciar, tá? Tá bom. Todo mundo que eu falo é... Preciso pegar 4 drops ainda. Pra jogar com você. Gente, a gente tá na conta dos gringos. Conta, Nath. Tem como você me doar 70 buffs? Eu devolvo. Eles jogam muito igual. Então, não dá, porque nem buffs eu tenho direito. Eu tô sem buffs. Estou doando, ó. Eu doei pro Noah. O Noah ainda não devolveu tudo. Eu dei pro Mikael. O Mikael não devolveu tudo. Só devolveu um. Ok, vamos lá. Sua vez é pequena. Vou iniciar aqui. Quantos drop que falta, amor? Calma aí, não começa ainda. Tá. Rapidão, deixa eu rodar um negócio no sorte real ali. Falta 4, ok. Deixa eu rodar ali. Oh, Deus, você sabe que não precisava fazer isso, né? Precisava, não aparece. Só aparece um negócio dos amigos ali no lugar. Nem o sorte nem abre. Aí trollou. Que é todo mundo. Eu te avisei. Ok, rapper. Depois você manda link pra jogar, gente. Pode iniciar? Estamos nas contas dos gringos. Não pode iniciar? Nossa conta. Como você pode ver, ó. A gente só tem gringo nessa conta, ó. Essa aqui é gringa, o Falejo é gringo, o Jeremy é gringo, o Ninja é gringo. Entendeu? A gente tá jogando só com os gringos. Oi, gata, beleza? Não me chama de gata, obrigada. Oxe, é porque eu quero mudar o nome na Onyx. Muda o ai. A gata vai ser minha mão na sua cara. Você não precisa ser muita buffs pra mudar seu nome na Onyx. Você não deu valor, você não deu valor, não deu valor, não deu valor. Mas não vai ajudar, não, eu não quero nem mais saber. Deixa as outras aproveitarem por você. Eu vou pegar todo mundo. Vem
Virando vagabundo. Depois que eu ficar com essa. Não precisa de buffs pra mudar seu nome, uai. É grátis pra mudar? Sim. Uai, você muda quando você quiser o seu nome no negócio. Ó, na boqueteira voltou. É a Raina. Ana Boqueteira, burro. Que raio, que? Não, tô falando, a Raina tá na cal, caralho. Muito burro. Né? Ah, tá. Então, oh, meu Deus. A Raina tá na cal. Eu falei, a Raina, aí tá na Ana Boqueteira. Nossa. Rainha, não te amei. Nossa. Caraca, Raina, moral, esse barulho tá horrível, de verdade. É grátis pra mudar, João, Raizinha. Maninha? Peraí, Gabriel. Quero te comer aqui, mano. Vai ficar querendo. Tá me marrando, Maurício. Cara, eu vou te silenciar, tá bom? Pra você pensar no que você está falando. O que esse merda tá falando? Tá falando que quer me comer. Já silenciei, depois. Relaxa. Tô relaxado. Entra na cal, como porra. Eu faço? A cal é privada. Eu tô falando pro Gol, sim, é de graça. Calma, mãe. Vou fazer que nem aquele meme do Lestronda. Se aquele, se esse merda tivesse na minha frente agora. Relaxa, tá bom? Já se nesse ele. Tô relaxado, sei que um lixo desse nem vale a pena. Na conta dos gringos. Na moral, quem falar de novo pra jogar, meu Deus, para. Gente, eu tô sem arma, Luiz. Tô indo, filho. Calma, calma. Não morre, não. Não morre. Bateu na panela. Bateu na panela. Calma, tem um cara aqui atrás. Vai, vai, vai. Calma, amor. Tem um cara aqui em cima. Aqui em cima, aqui, ó. Mate. Eu vou subir com meus 49 nessa. Ele vai morrer. Amor, tem dois caras aqui, velho. Tem dois caras aqui. Sai daí. Não dá, não dá. Tô cercado. Onde eles estão? Nossa, que mentira, onde mano. Onde eles estão? Em cima, na casa da casa L. Sei não, sei. Morri, matei, tem um morre pro outro. Porra. Você não vai me salvar, não? Não? Eu morri, morri. Ele matou também. Diabo, dava pra você ter me salvado, né, Luiz? Não dava, ele tava me cercando. Ele me cercaram. Não vou discutir hoje com você. Sabe que eu te amo, né? Bateu um carinha na panela, gente. O cara não me ajudou. Mas ia ficar mais fácil. Quero jogar. Estamos nas contas dos gringos. Não dá para jogar. Não começa a partida ainda. Você nem deu pronto? Como que eu vou começar? Você mandou pra ranqueado? Não, pegou agora? Tá, não começa ainda. Eu vou colocar o WhatsApp web. Uhum. Pra poder ver o WhatsApp. Eu tô fazendo os caras, mas tô na fé. Hoje eu tô subindo com o meu 45. Clássico, gente, a gente tá na conta dos gringos. Não, na moral, para de falar isso, já chega, já tá bom. Você também já, vai, para de começar. Eu já atendeu já. Só vi Ayrton. Sim. Nossa, ele me deixou um vácuo. Ingrato. Quem? Não sei. Por quê? Eu falei, te amo. Também te amo. Caraca, você que me deixou no vácuo, eu falei, sabe que eu te amo, né? Eu fiquei dando um sorrisinho aqui, Deus, fiquei dando um sorrisinho aqui. Não falou, não. Não vou falar nada. Era pra live acabar o 1h40. Não é cara da Lívia, ela não me responde. Ei, amor. Oh. Era pra live acabar meu 40. Já é muito teu. Então tá, vai encerrar então. Agora já era. Você quer me encerrar? Sério isso? Não, não. Agora que deu bom aqui a live? Eu sei, não. Calma. Como que faz pra fazer servidor gringo? A live até que horas? Acho que até as 2.
Vai dizer boa, chata. Ah, cala a boca, garoto. Vai perturbar outro. Muito obrigada. Silêncio. Então, Sakura, pra você poder fazer uma conta dos gringos, você vai precisar de apenas um Facebook, criar uma conta no Facebook. Você vai precisar criar uma conta no Facebook. E o que? E colocar. Não sei. Sabe? Não, aí é tipo, quando você cria uma conta no Facebook, você costuma escolher a região do Brasil. Você não escolhe a região do Brasil, escolhe a região de outro país, entendeu? Verdade, faz isso mesmo. No caso dos Estados Unidos. Como que é em criar? Cemitério. Eu nem sei o que eu falei com o Face. Tipo, lá. Eu, não, não. Eu e o Luiz, a gente confiou muito no Falei, sabe? Minha senha também era bem fácil. Tá de Espanha? Não, tá Estados Unidos. Por isso que a senha do... Ah, a senha não. O login do meu Facebook é pé, é bobuloso. Brasil caminhoneiro. Brasil caminhoneiro. Amor, não cai aqui, amor. Corre, corre, só corre. Eu sei, meu anjo. Nossa, olha, tem dois caras ali também. Não vai pra lá. Volta pra lá, ele, ó. Não vai pra aí, não vai pra aí. Cara aqui. Olha o cara aqui. Amor, atrás de você. Quê? Olha aqui, do cara aqui. Corre, Luiz, corre. Não, mas olha, eu não tá ficando vermelho quando eu mato ele. Sabe, Riquelme. Pega a mãe, ó. Mata ele, mata ele. Pega essa arma aqui antes que ele pegue. Ai, piranha! Para de matar ele. Mata ele. Mata, mata. Carro, para carro. Para de correr, burro. Ah, não. Quem foi que roubou meu kill? O carro aí, ó. Ainda passou o carro do meu lado ainda. É, mó. Tira na cabeça. É pra pensar que olha, tá? Me perdoa. Caraca, Jesus, ele me roubou, pô, meu kill na cara dura. Sabe porque eu te amo, né? Eu sei, também te amo. Ele fica todo bobo com isso, parece eu. Nossa, ele tem de grossa, como isso? Quê? Já tem gente de grossa. Ah, achei a arma horrível do jogo, a N94. Vai, eu ouvi barulho de granada. Ó, tem cara aqui atrás. No 200 e... Que susto, meu Deus. Ai, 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 caralho. Puta que... susto, cara. Ai, quem que fez isso? Foi a Rai. Porra, Rai, na moral, mano. O Rego até trancou, mano. Não, na moral, mano. Tá meio susto, velho. Vem cá logo comigo. Vamos ruxar aqui. Ai, ó, nossa, eu tô de cara assim, cara. É ranqueada? Vamos lá, amor. Ranqueada? É. Não. Calma, confia. Calma, vem. Você tem missão de SMG primeiro, Luiz. Eu não tenho, não. Eu vou matar todo mundo, relaxa. Eu acho. Aqui, ó. Mata, Luiz. Ai, mentira, eu não vou conseguir matar. Mandando mensagem, porra. Clica na missão. Alô, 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 alô. Mandaram mensagem pra mim, mano. Ah, não, Luiz. Mata, Luiz. Nossa, Luiz. Eu te odeio. Tinha outro cara ali. Por isso que eu morri. Tinha outro. Esse cara só é esse. Te amo. Você falou aí antes de falar me te amo? Não ouvi? Te amo. Oi, CCCCC. Para de ficar mandando oi. Sim. É isso que a gente tem quando a gente não toma banho. Porra aí. Tá muito exaltado, hein? Me assustando. Tô morrendo porque a Rai me assustou. Dá pronto aí, amor. Agora vai. Ok, no lugar de boa. Salve, meu lixão. Qual é o nome da língua? Estados Unidos. O cara nem espera, mano. Duvido, eu falei. Tô de mais 4. A gente tá de mais 1. Me beija. Me joga na cama, me chama de miojo. Cara, tem um bom
buffs aqui, cara, que eu não posso mostrar. Quê? Tem buff que eu não posso, que eu não posso mostrar. O meu também você não podia mostrar mesmo. Eu acho. Quê? O meu também ele você não podia mostrar, não. O quê? O buff. Gente, eu não posso mostrar o buff, ok? Porque tem coisas proibidas. Que se infeliz fez questão de mandar. Esse meu. Mas quem é que te mandou o buff aí? Fui eu, né? É, né, besta? Não, você que era outra pessoa que te mandou um buff agora. Não tá aparecendo. Então, Sakura, se você, tipo... Então, Lara, a gente tá jogando na conta do gringo. Obrigado por me seguir, Felipe. Amor. Na conta de outro cara. Cai aqui, ó. Aqui, ó. O gringozinho que nós cai. Então pula, né? Vem, gatito. Só vir na boca inteira de novo. Vem, gatito. E a qualquer momento pode se rasgar. Calma, gente, eu vou abrir o chat, porém não vai dar pra ver quem entrou, ok? Então, quem entrou aí, manda oi. Se eu chego... Manda buff também, por favor. Eu entendo. Esvazia o coração e sem ter explicação me arrancou de dentro. Meu corpo ainda tem seu cheiro de vazio, eu entendo. Vai, mata. Era, tô me zoando esse mata. Que isso? Isso o que, pô? Ah, você não vai cair na mesma casa que eu, né? Não, toma, vou te dar MP40. Toma aí. Porque eu tô sem arma, pô, por isso que eu tô. Isso, a gente conhece skin da MP40, cara, de graça. Tipo, grátis. Permanente. Mano. Permanente ainda. 999 o ping. O meu tá 166. Voltou. Isso, a gente ganhou. Você já pousou nessa casa aqui? Não. Não. É a casa que eu queria no sul. Só tô com skin. Então, gente, a gente ganhou essa. A skin da MP40, cara. Permanente, mano, na conta dos gringos, velho. Me diz quando que na conta brasileira já teve isso? Nunca! Só nos dos iniciantes que tem. Imagina, não tem ninguém, eu sou um louco. Mas tudo porque eu gosto de... Ah, deu pra outra vez MP40, pega aí. Valeu por pegar a bala dela. Te amo, tá? Oi? Valeu por pegar a bala dela. Te amo, tá? Ai, pega aqui então, ó, desculpa. Não. Mas difícil, filho, sabe que ela me quer... Eu sei que ele te quer, mas nós dois só se quer. Cantando a nossa música, na outra a gente chora. Que eu preciso ir embora. Me chama de bebê. Pega aqui essa munição aqui, ó. Me chama de bebê, que hoje eu vou beber água do seu corpo. Que foi? Nada. Pega aqui o bastão. Ah, tá. Não, é disso mesmo que eu tô pensando. Vou ter silenciado, para. Rapaziada, eu vou explicar pra vocês aí, pra quem chegou. Cara, pra quem chegou aí, mano. Agora, se você confia, tipo, muito na pessoa... Ó, eu posso me mandar, se você confia em mim, claro, ganha nova sombra permanente. Aí sim... Chuzão. Chu. Não esquece essa louca. Ana Capricorniana. Sai. Olha onde o doido tá indo. É sua casa. Ui. Sujão, pois é. Qual é, galera? Salve, Arlindo. Então, Sakura, se você, tipo, escrever errado, calma aí, deixa eu ver aqui. Se a Sakura ainda tá aqui. Sakura ainda tá aqui. Sakura, se você confiar, tipo, em mim, eu posso falar com um amigo meu pra ele criar pra você uma conta dos gringos pra você. Tá aqui, cara. Não sei de onde tá. Já achei. Então, onde é que ela... Achou? Aham. Uhum. Lá que a gente morreu aquele dia. Que coisa, morreu. Nossa. Tá zerado de vida, vai. Eu já matei, já. Outro embaixo. Mata.
Ai, vai salvar o outro. Vai, vamos. Sabe, Todinzão. Calma aí, gente. Agora que a gente tá focado aqui, que é ranqueado, ok? Quer jogar com você? Queima pra mim, então, gente. Oi. Porra, que susto. Ô, Nath. Oi. Sério, pra fazer uma opinião? Oi? Morri, e fazer um afirminho. Valeu? Roubou meu kill, né? Mais suave. Peça assim, ó. Raizinha. Gente, quem criou pra gente a conta dos gringos foi o nosso amigo Valeu. Nosso gringo favorito. Ai, Luiz, com seu amigo, eu falei a melhor coisa que eu já fiz. Ah, para! Só falei RAM, aff! Só falei RAM. Não deixa sua namorada falando sozinha, que é falta de educação. Ingrato. Verdade, vai, viu, trouxa, verdade, tá vendo? Então. Pegando uma bastão. Natizinha, oi Lucas, os gringos são fracos. Nada a ver, tá? Os gringos não são fracos. Os gringos são ótimas pessoas. São o quê? Ele falou que os gringos são o quê? Os gringos são fracos. Os gringos fracos. São rápidos demais. Alguns rápido, gringos, o Falejo é quase mestre já, mano. O Falejo, pra vocês terem noção, cara, ele é quase mestre. Depois eu vou mostrar pra vocês. Não, ele já pegou mestre, ele já pegou. Você viu o negócio dele lá? A cor dele no nome? Então, é vermelho. Gente, ele já é mestre, tá? Tipo, tem alguns gringos que jogam bem. Uma tua amiga, Raizinha, aí, ó, o Lucas, que é tu. Então, gente, deixa eu continuar falando aqui, então. O Falerro não é noob, gente. Para de falar mal do Falerro, pelo amor de Deus. Eu vou dar na cara de vocês. Vou falar mal do meu amiguinho. Gente, o Falerro é mais muito boa, tá ligado? A Raizinha, oi. Arrumei namorado pra Raizinha. Vida. Vida. Coração. Oi, amor. Também. Quer mirar 4? Acabei de achar. Já esquece. Pega aí pra mim. Uhum. Tô levando. Nossa, respeito. Que demora pra subir aí, hein? Com todo respeito. Toma. Ela falou assim, qual o nome que fica vermelha do passe? Calma, gente. Deixa eu ver. O meu também é. Olha, o outro falou assim, ó. Com todo respeito, também é gostosa. Então, né? Sua sorte com o namorado não tá aí pra te silenciar. Então, se eu fosse você, retirar isso que você disse. Raizinha, silencia ele aí. Raizinha. É, eu tô jogando, Rai. Se ele sair, faz alguma coisa. Em vez de me assustar. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Gatito, olha o gatito. Gatito sumiu. Peraí, peraí, peraí. Tá com meu bastão na boca, hein? Ah, peraí. Gente, me desculpa. Tá bom, Ellen, mas não fala mais isso. Ih, fogueiro. Vou tirar esse gatito aqui. Sai, tira o negócio. Tira, tá com uma mina em cima desse gato. Ele não vai morrer, otário. Quem vai morrer vai ser você. Proibido romance. Uai. Então vai embora. Brincadeira, tá? Fica aí, mano. Oi, Tom. Vem cá logo. Pra que eu vou querer outra mina se eu tenho você? Aí foi bom. Ô, cara, que susto, mano. Cara, quando não é arranha você, Suzano. A gente tava no meio de uma brincadeira aqui. Vem cá, vem cá, vem cá, aqui, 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 aqui. Aí, seu filho, aí, nosso filho tá aqui, ó. Cadê? Tá aqui, ó. Do meu lado, é o Thomas. Vem aqui. Tô aqui, caralho. Desculpa, caramba. Não um desse lado, o outro. Do jeito que você tava naquela hora. Opa. Vou gramar bastão na mão. Para de graça.
Calma, calma, fica parada. Fica parada, pelo amor de meu Deus. Tirei print. Ah, essa cena tá boa, hein? Vem logo. Rapaziada, a gente não é safado, não. Tudo uma brincadeira pra... Tudo uma brincadeira pra entreter você. Amor, tirolesa, tirolesa, tirolesa. Eu tô indo, se você esperar. E... Tá bom de falar, a gente não é safado, a gente só briga mesmo. A Sakura tá tentando... Burro demais. Dá a volta aí, trouxa. Dá a volta aí. Seu namorado é... Meu namorado é o quê? Gente, a Sakura está procurando um Sasuke. Então... O que estão falando de mim aí? Eu tô esperando ele terminar de falar. Ele falou alguma coisa aí. E teve que usar 3 pontinhos, 4 pontinhos. Boa noite, tudo bem? Cadê você, Raul? Tem um cara aí. Ah, não, é você. Ô, porra, faz isso não. Eu vou ali na melhoria de colete, tá? Porque meu colete 2 tá meio ruim. A gente come mesmo. Aqui, eu tenho colete 2 aqui, Paizinha, ó. Silencia o... esse cara aí, vai. O que ele falou? Ele falou assim que você é gay. Ah, legal. Ainda bem que quem pega ele sou eu, não é você. Pois é, né? Você, Nath, Nath é meu homem. Resenha meu macho peludo. Um dia. A Nath é meu macho peludo, mano. Sabe? Gui. É legal que o gay então deve pegar a menina que você quer. Que legal. Que legal. Aí já me serei. Ele era aí, amor. Melhor amigo dessa conta que perdi. Gente, tem rainzinha. Vem, gatito. Calma. Vai descer? Descer. Não corre com arma, não. Vamos, preciso matar alguém, né? Pra eu não pôr todos os meus kills. É, não roubei não. Não, imagine. Ah lá, ó, tem um cara lá na frente lá, ó. Tem dois. Matei um, matou outro. Pelo amor de Deus. Minha vida. Ah lá, amor, mata. Mataria, amor. Cara, o outro ali, amor. Ele tá de pista. Ele tá com outro negócio, não dá. Agora. Aê, porra. Esse cara tá deitando o cara toda hora, assim, viu? Ele colocou o negócio bem errado, hein? Colocou errado ou tem gente lá do outro lado? Ele pensou que só a gente ali do outro lado. Não. Caralho, esse carro, mano, meu Deus. Na onde? Aqui, ó, na minha frente. Ah, mano. Ah, não. Ah, mano, ó, vai. Tomando no nariz, seus otários, não morri não. Você tá viva! Eu tô, de algum jeito eu tô viva, mas eu não consigo correr. Olha isso! Que isso? Mata, que pelo amor de Deus, mata esse senhor. Amor, eu buguei. Eu taquei gelo dentro do carro, o carro desapareceu, amor. Tô vendo ele queimar. Caraca, amor, taquei o gelo dentro do carro, o carro desapareceu. Bugadão. Caralho. Ele não ganhar, não. Tem namorada que é você com todo respeito. Ele não sabe de nada esse cara. Como assim? Vocês estão até agora conversando sobre o CG, mano? Vocês estão até agora conversando sobre o CG, vai cagar. Bugando. Gente, eu tô suave, cara. Porque eu sei que meu namorado não é, então eu tô suave na mãe. Eu quero saber porque eu sou gay, porque por causa da minha voz de bosta. Gente, ela silenciou errado. Ai, Raizinha, você silenciou errado, não é a Sakura, não. Sakura, meu Deus, velho, você silenciou a Sakura. Olha o cara aqui, ó. Mata. Mata o outro ali também. Calma, relaxa. Joga granada. Tô sem. Eu tinha no meu loot, né? Morri. Ah, não deu, tá bom. Nossa, eu te amo, também te amo, Sakura. Você é uma ótima menina. Sakura, você tem 4 anos.
Platina 1, quase 2. Deixa eu mijar aqui rapidão, mano. Tá bom, vai lá. Já volto. Tá bom, fala o Matheus. Então, gente, vamos bater um papo. E aí, como anda a vida de vocês? Ai, meu gelo tá doendo, granada. Ai, gente, agora já foi, né? Já morreu já. Olha aqui, Vale Rio tá no Lima 2. Segue eu, por favor. Logo, logo, puxa na placa, gente, que estou jogando mal. Falei pra esse ano, gente. Ah, salve Matheus. Verdade, lembro. Ó, gente, como que o Vale Rio pode ser ruim, cara? Gente, meu Free Fire tá tipo acontecendo isso. Gente, não dá, cara. É a conta dos gringos. Tem diamante no Free Fire? Eu tenho um, ó. Um. Vocês são demais. Vocês quem? Sigo sim, como... Gente, ó. Só não fica me colocando em grupo desnecessário, pelo amor de Deus. Eu vou seguir você porque eu sou uma ótima pessoa. Salve, Kim. Bora. Gente, eu estou jogando na conta dos gringos. Eu gostei da Sakura. E ela precisa mais pra garota. E a novinha pedindo pra. Olha aqui, nossa, salve Tereza. O que faz de perfil que eu mudei? Salve, salve. Calma aí. Olha, gente, eu falei, eu tô no diamante. No diamante 2. Ele matou 6.500, isso sim. 6.056 pessoas no squad, 1.269 e 1.349. Deixa eu ver, eu. Zero. Ah, histórico não. 51, 101 e 33. Jogo mais duro que isso lá o quê? Calma aí, não começa ainda. Gente, a gente tá na conta dos gringos. Por isso a gente não tá jogando com vocês, entendeu? Salve Natizinha, tá com 17k. Salve Apolo. Procura Israel 672. Quando me chamar de gay, leva ban. Quem me chama de gay, leva ban. É meu primo gringo. Misael 672. Calma aí. Pode iniciar? Calma aí. Gente, os gringos. Por que você fez isso? Calma, agora eu vou andar só de fora que agora apareceu. Vai, ganha gato, pelo amor de Deus, ganha esse gato. É óbvio que eu não vou ganhar. Ganhou? Claro que não. Vocês têm quanto de ouro? Achei, ó. Eu tenho quanto de ouro? A lista dele tá cheia. 200. 200 de ouro? Uhum. Se pudesse dar um pobre. Eu doaria pra ele, não posso. Aí. Tem quantos? Eu tenho 4.960. Porra. Eu vou gastar pra ganhar roupinha nova. Vou te chamar. Calma aí. Quer ele falar? Lala. Agora eu tenho 1.960. Respondi no perfil. Ai, isso daí é lista passiva. Olha, eu ganhei camisa, caça do deserto. Ai, eu ganhei 7 dias. E 8 dias. A fama, a grosa. Tô louco. Calma aí, não te chama ainda. Calma, isso aí. Pode deixar. Quer saber, gente, que você é doido? Sabe, André. Adiciona. Então, gente, não dá pra mencionar ninguém nessa conta, porque eu estou na conta. Ai, meu gringos. Deus, cara. Eu já perdi as contas de quantas vezes você já falou isso, mas... Olha aí, gente, chegou permanente sua skin. Saúde. Foi bem aqui, ó. Saúde. Amém. Amor.
Oi. Caraca! Eita, vai no... Você tem emote novo agora no Free Fire? Eu não tinha visto. Nem eu tinha visto. Vai encolher. Vai encolher sem vai emote. Meu Deus, aquele... esse emote novo aí. Ó. Gente, não fica me colocando coleção. Negócio de fô, mano. Quero ele. Que emote novo? Olha os emotes novos. Não tem nenhum. Tem, flexão aí é novo. Não, BR, não. Por não. Que não apareceu pra mim? Não tem não? Você não tem não? Não. É um monte de tubarão bebê, dança da mãe, flexão. Tubarão bebê? Aham. Meu Deus. Esse emote que é louco, hein? Ah, por que que não aparece? Me ensina. Você baixou o pacote lá? Que pacote? Tem um pacote de autorização, tá lá nos eventos, eu acho, se eu não me engano. Não, porque eu não sei ler. É tipo um pacote de expansão, tá ligado? Não, vida. Olha lá na live. Deixa eu ver. É, vocês sabem inglês melhor que eu, né? É pra me seguir quem? Jets, não me sigo. Pronto, gente, só me não coloca em grupos necessários, ok? Sabe vai lá, que... vai lá nos emotes lá, rapidão. Eventos, ó, já tô, ó, não tem nada pra atualizar aqui, ó. Como é que tá na live, você tá nas conversas, hein? É, mó delay. Vai nos emotes lá, nos emotes, nos emotes, nos emotes. Então, minha vida, meu príncipe. Mas amor, você não tá nos emotes, você tá na live, tá no, mexendo nas missões, velho. Você que falou que era pra me mexer nas missões? Não, mas você tá falando agora, vai no emote. Amor! Ah, tá. Essa bandinha é, né? Ah, tá. Olha que legal, o que que tem pra você, olha. Emote. Olha esse. Olha lá. Aí, os emotes novos aí, ó. É isso, não tem no BR não, eu acho. Se tem, eu não vi. Eu quero muito isso. Eu quero esse daqui, ó. Cara, que você é macho, hein? Se fosse uma galinha. Queria esse. Também, mano. Ou esse. Ou esse daqui, ó, pra gente fazer junto. Ou esse. Esse aqui não. Nem esse. Deixa eu botar o celular no carregador aqui. Daqui a pouco eu tenho que... Daqui a pouco... Hã? 23. Tô com 43 ainda. Vou ainda, vou dormir com tu ainda, então. Já carregado. Vai dormir aonde? Hum? Vai dormir com aonde? Eu vou dormir com você. E aí, Cadu? Gente, daqui a pouco eu vou jogar a última aqui e encerrar a live, ok? Então eu vou ficar jogando com ele pra gente ficar upando a nossa conta pegar Dima, né? Uhum. Pode comer, né? Ué! Ih. Ah, não. Calma aí, ó. A equipe não existe. É, bugou. Eu tô reiniciando o Free Fire já. Aí, ó, consigo te chamar agora. Uhum. Só espera eu. Que seu amor dure pra sempre, fui. Obrigada. A gente ontem, a gente fez um mês e duas semanas ontem. Você conseguiu, Sakura? Hein, Sakura? Me diz que você conseguiu, linda. Linda. Sabe, Charles? Vamos, me chama. Obrigado. Vamos jogar. Manda seu nick, Sakura. Então, Raizinha, foi tipo assim, ó. A gente criou a conta e a gente depois a gente foi e passou o e-mail pro Falerro. Pera, vou fazer ok. Aí o Falerro, ele tipo mostrou, ele foi, entrou nessa conta, fez o negócio lá e não sei o que foi que ele fez, porque eu ainda nem entendi até agora o que que ele fez. E tipo, a gente conseguiu entrar na conta tipo dos Estados Unidos. A gente começou a jogar com ele. Gente, eu quero ir pra um top. A gente tá jogando level...
e o servidor dos Estados Unidos. Entendeu? Por isso que a gente consegue, tipo, jogar com eles, tá vendo? É a nossa única conta que não está travando. Catito! Oi. Ai, meu Deus, vou fingir que não vi isso. Eu não acredito. Tá tirando, tá sovaca agora pra você querer tirar leite de mim? Pode jogar com você a próxima, meu nome. Então, gente, a gente, como você viu o gatinho? Eu gastei 3k de ouro com ele. Diva, não, foi com ouro. No ouro roalho ainda. Vamos pegar mil? Não, tem muita gente querendo aqui. Então, gente. Eu quero muito colocar uma roupinha no meu gato, porém eu não tenho grana. Salve, Paulo. Então, gente, tipo assim. A gente tá. Tipo. A gente tá jogando. O cara, você pulou já? Já, eu falei que era pra pular. Tava fazendo carinho no meu gato. Na verdade, eu não falei que era pra pular, não. Pensei que você tinha percebido que era pra pular, né? Mas tudo bem. Qualquer coisa eu ia te buscar. Tem dias, tempos de duração. O quê? Que tem dias e tempos de duração? O gatinho? Sério? Ele tá na mesma casa que eu. Eu sei, eu tô brincando. Eu acho bom. Não. Cara putaço, cara putaço. Tô brincando, tá? Tá bom. Vai mimir comigo hoje? Vou. Gente, a Nathzinha é minha mão molada. Gente, o Luiz é meu molado. Ah, rapaziada, na moral, não seja. Não seja, na moral. Assim, tem um MP40 aqui. Quero. Não sejam assim, falar mão molada, mão molada. Aqui por com favor. Você, ó. Eu tô tentando expressar meu amor pelo Luiz. Vamos fazer um amor aqui dentro do barril. Não dá. Tá cheio de verdade. Tem muita criança assistindo minha live. Verdade, já é conteúdo mais de 18 aí. Sabe o que eu falei pra pensar, mano? No pub, quando você mata, você pode pegar a roupa do cara. Podia ter sido no Free Fire, né? Por que o gatinho tem dias e tempo de duração? Tem? Não lutei a mesma casa que eu em Boost. Calma, vida, tô indo aqui. Aí eu já lutei. Pega a mochila 2 aqui, ó. Tá bom. Eu peguei a 3. Gente, eu também não sei pra que o gatinho serve, não. Rapaziada, o cara aqui quer conquistar a cremosa. Eu vou falar como que eu conquistei a Nath. Quê? Eu cheguei nele, eu vou mostrar como que eu conquistei você. Todo mundo pode. Quê? Eu vou falar pra todo mundo como que eu conquistei você. Não. Rapaziada, era uma noite escura de sexta. Aí, tava passando na rua assim, aí ela tava passando na rua também. Aí eu entrei num beco, porque eu tava querendo armar uma cilada com uma gatinha. Ela, no caso. Aí, eu vi ela passando assim, eu falei... Ela passou assim, eu olhei pra ela. Ela olhou pra mim. Eu falei, eu moido. Parceiro. Foi a minha primeira vista. Então, carinhas. Se vocês quiserem conquistar essa cremosa, fala eu moido. Não serve, não sei pra que serve. Pra que serve esse gatinho, não. Ninguém sabe. Pois é. Esse gato não serve só pra enfeite, não, mano? Tem um cara aqui. Cuidado. É 2? Ele tá aqui, ó. É 2. Ah, Luiz. É 2. Dá pra você ter mandado esse daí que subiu aí contigo. Olha isso. Nossa, caraca, mano. Tinha 2. Se tivesse me ajudado, né? Amor, não dava. Você tava matando, você podia ter... Nossa, nem vou falar nada. Gente, amor.
Não sei o tamanho, já achei demais de vocês decorando ela, mas eu vim encerrar a live aqui, tá? Porque eu me estressei já com isso. A gente vai conversar no WhatsApp pra mim me desestressar, mas não sei se a gente vai voltar a jogar. Então eu vou encerrar a live, ok? Porque minha outra conta não tá usando então. Amanhã, vamos torcer pra amanhã a conta ter voltado, né? Bom dia, Emerson. Bom dia, nossa filha. Então, gente, eu vou tentar entrar de novo aqui, ó, pra vocês verem que eu não consigo entrar na conta. Você aqui do Free Fire, então. Ok. Ó. Eu não tenho mãe, não tenho irmã, não tenho irmã. O Emerson falou que a conta dele também tá assim. Minha vida não presta. Ai, para, Kratos. Kratos. É Kratos. Calma aí, gente, que eu vou ter que colocar minha senha. Bom dia, pai. Bom dia, mãe. Foi eu, Kratos. Sim, mano. Kratos. Ela disse que vai resolver. A Garena falou que vai resolver esse bug. Eu acho que até amanhã, rapaziada. Até amanhã já vai estar resolvido. Você acha, amor? Como assim? Que outro mapa? Aí você vira mais rápido, mas como assim eu viro mais rápido? Que vago. Também fala pro seu namorado se vocês forem jogar de novo. Elizabeth. Olha a foto do Kratos. É o Kratos e a Suna? Foi impressão minha. É. Deixa eu ver, acho que é. Deixa eu ver. Não. Ah, não é. Ó, gente, olha ali, ó. Região, Estados Unidos, viu? Vai em configurações, agora não dá. Até aqui tudo bem, né? Aqui sempre vai. Agora aqui que é o problema. Não, é o Hero e a Zero, tio. Tio o quê? Nunca vi. Funciona? Lançadora Romana Valkyria. Funciona? Voltou, eu acho. Não. Calma, tá suspeito. Tá suspeito, calma. Viu? Voltou. Não voltou. Não? Olha aí, não tô usando pé recuperado. Não. Voltou. Voltou, gente. Agora quem quer jogar comigo? Meu Deus do céu. Eu vou jogar só mais uma partidinha com vocês, tá bom? Porque depois eu tenho que dar tempo pro meu namorado. E ele fica chateado. Não. Você pode fazer o que quiser, pô. Já teve o que queria, né? Sim. Você queria ganhar um negócio. Beleza, não consegui. Cidinha, já começou já me chamar. Olha minhas mochilas. Olha minhas caixas de loot. Olha meus paraquedas. Você tem mais coisa que eu. Minhas armas. Na moral, você tem mais coisa que eu. Vou jogar com a Olivia. Calma aí, gente. Meu Deus. Olivia Palito. Gente, ó. Vamos lá. Deixa eu entrar. Vou colocar a Valkyria. Eu mando passa. Tem que lá, sabe o Gui. Chama eu. Eu não vou chamar, gente. Eu vou mandar o link. Já avisei.
Vem aqui. Bela com os amigos, várias ocorrências e vários crimes escondidos. Meu e Bela com cores, aquarela que gostou, só esconder. Mas assim, Lu, meu e Bela com cores, aquarela que gostou, só esconder. O novo canal que esse maluco tem, todo dia, sabe, cola, não tem ninguém. Oi, querem? Quererei. Acho que é assim. Tô cheio de coisas em coleção, eu também tô. Olha, mano, ela é rica, sou não. Todos os nossos filhos. Isso não vai mudar. Sim, não, beleza. Também te amo. Tá vendo, gente? Eu não sou a única. Quando ele fala que me ama, eu dou risada. Quando eu falo que ama ele, ele dá risada. Gente, entra aí no link. Entra. Não dá pra emocionar ninguém. Agora a live vai bombar. Deixa eu ver aqui quem primeiro. Com a irmã do parça. Vamos lá, gente. Entrei no link. Oh. A gente nem fez uma live em dupla, né? De especial meses das semanas. Ainda bem que eu apareci aqui. Ainda bem. A backup em andamento aí. Seu irmão, delícia, o burrinho vai pegar. Alto coração. Que? A Natizinha delícia. Sabe? Olha o Victor bem gemadão. Cadê o reaper quando a gente precisa dele, né? Qual é, mano? Eu ia falar um bagulho aqui, mas tá em live. Depois eu falo. Como é que você vem falar live? Depois eu falo. Tá, tá. Raizinha também deve estar aqui. Nossa, mas essas Arila só faz live, mano. Você sabe me roubar o horário dos outros. Piranha. Cara, eu tô com 93 de popularidade e eu não tô aqui. Muda minha popularidade. A nave caiu? Não. Por que eu não vou aparecer nos ouvidos agora? Bom. Tá normal. Oi? Tá normal. Pra você tá aparecendo que eu tô nos ouvidos agora? Salve, Tony. Olha, vai ah, fazer isso. O Matheus aí. E aí, Matheus? Que Matheus? Matheus BR. Matheus Bai BR. Tentou. Aí, gente, Ah, mas voltou. Tem certeza? Agora voltou. Voltou agora. Desbuga a popularidade? Uhum, voltou agora. Salve, Matheus. Acabou os buffs. Tá vendo? Você fica mandando sem necessidade? Eu falo pra você, manda. Música massa. Aê, vamos lá, gente. Vamos jogar.
Eu sei, não tô pensando no bagulho agora. Me irritei também. Gente, me falei música pra mim colocar aqui. Vou colocar BTS. Sacanagem. Amigo, eu prefiro meu namorado. Vou até sair da live. Então tá. BTS. Nossa. Olha que graça, nossa. E o senhor, a senhora amendoim ali, ó, viu? Quer que item? Você viu, amor? Que? O senhor, você não viu, não? O senhor amendoim ali, no Discord? Eu sei, é o rapper, relaxa. Então, um item. Ah, eu acho que ele vai me dar um presente mesmo. Backup, esse backup aí, 225 mega, a maioria é tudo, né? Pode ser, Angústia, espera a próxima partida, ok? Parece que eu vou fazer uma coisa para o casamento. Que casamento? Nossa! Sério? Pode sim. A gente vai se casar em plena live, gente. Eu não vou adicionar Augusto, eu vou mandar o link. Pode ser, Matheus. Vai todo mundo participar, a gente vai fazer em live. Ai, deixa eu me botar coberto aqui e me deitar. Tem essa merda não. Vocês estão ouvindo a música? Pronto. Estão ouvindo a música? Eu tô um pouco. Não dá pra ouvir. Mira 4, eu tô sortuda. Fica administrando a live comigo. Oi? Fica administrando a live comigo. Eu já tô ouvindo. O que foi? Nada, tá aqui com uma voz fofa mesmo. Deu certo? Cara, aquele funk geral. O que que seria um funk geral? O que que é um funk geral? O que que é um funk geral? Como assim funk geral? Ai, tem funk geral. Não chamou de ler, não. Eu não tenho arma nem nada, mano. Olha o bug. É minha, ai, olha o bug. O bagulho bugando aí, velho. Deu sorte, hein? Já matei um. Demorou pra morrer, né? Beleza. Acho que vou virar a noite. Já matei, gente. Estão aqui à toa. Robson falou que acho que vai virar a noite aí, sim, Robson. Oi? Não, Robson falou que acho que vai virar a noite. Ah, que bom, pô. Porque eu não vou virar a noite. Eu vou virar a noite, já tô ocupada. Bora namorar, não, Augusto. Ela não vai namorar com você, não, não, mano. Não, eu já tenho. Deus. Olha o perfil do cara, parece uma bolacha, mano. É ofensa, claro. Eu não tenho que te ofender. Eu tô muito feliz com ele. Meu amor! Que legal! Fica silenciado aí por um dia, porque se extrapolou. Que pouquinho tempo, hein? Abraço. Olha, eu tenho 9 mil diamantes, eu quero dar algo de presente. O que posso dar pra vocês, já que vocês são umas pessoas valiosas? Pô, dá um pacote de linha de frente pra Nath. O que ele falou? Não, o Matheus Berro tem 9 mil diamantes. Tem quantos diamantes? 9 mil. Ai, me dá um pacote de linha de frente, feminino. Aí, não, ele falou, eu quero dar algo de presente. O que posso dar pra vocês? Já que são, vocês são umas pessoas valiosas. O pacote da linha de frente feminina. Linha de frente, mano. Ele quer botar aqui aquele pacote da linha de frente de 1.500 diamantes. Pra fazer com o que eu quero, mano? O que eu quero? Gente, eu quero... Não sei. Eu não sei o que eu quero. Ele já tem, eu não preciso de mais nada. Eu já tenho você. Eu não quero mais nada. Ah, mano, eu queria uma mochila. Ou uma prancha. Me dá o que você quiser, mano. Dragão?
É mesmo. Eu queria essa mochila, combina com a... essa roupa preta que eu tenho. De comando. Dá coisas na foda, o que você quiser, mano. Tipo, dá o que você quiser. Pra mim, pelo menos, pode dar o que você quiser. Não ligo não. Mas obrigado. Foi verdade mesmo, obrigado. Meu nick é esse aqui, ó. Vi um cara aqui. Meu nick é esse aí, ô Matheus. Eu vou dar uma limusine. Já tá com porra. Sono? Quê? Você já tá com sono? Não. Eu vou ficar com tudo, a noite inteira ainda. Eu gostei dessa roupa. Qual? Essa aí? É. Pesar? Dá uma limusine, pelo amor. Oi? Não, tô falando com o Matheus. Era uma limusine. Quero atualizar meu passe de elite, o Luffy falou. Ah, esse passe de elite eu não gostei tanto, cara. Comando, só isso que eu quero, pacote de comando feminino. Só quero ficar combinando em dia comigo. Uhum. Sério mesmo? O quê? Sério mesmo? O quê? Eu pensei que você queria que você... pode que você gostava da roupa. Mas eu gosto da roupa. É legal. Ah. Eu sempre quis ela. A leve caiu de novo, né? Não. Bora fazer uma balada. Eu e minha princesa. Você com sua rainha. Vai ser top 10 melhores dançarinas. Que? O Luiz não sabe dançar. Sei sim. Tô brincando, gente. Ele sabe sim. Você sabe dançar também, né? Depende da música. Uhum. O que eu manjo mais é funk. Ainda bem que você não entendeu o que eu falei, caralho. Bem que você é lerdo. Boa, amor. Joga muito. Boa, amor. Obrigada. Boa, amor. Casou comigo. Joga eu muito. Eu sou casada, na verdade. Aí é a hora do negócio romântico. O beijo nunca pode faltar. Eu adoro esse cara, mano. Fala um bagulho muito nada a ver. Gente, deixa coisa pra mim também. Sabia quem foi que matou eles? Fui eu, não foi vocês, não. Pois é, rapaziada. Vocês já... Ai, tadinho. Caraca, mano. O Tom foi despreguiçar, ele caiu da cama. Quê? O Tom foi despreguiçar, tá ligado? Ele caiu da cama. Coitado. Ah, tem um cara no YouTube aí que mandou mensagem, o Rafa Play. Rafa. O Gabriel foda aí. Tá vendo o Gabriel foda? Você poderia mandar sem nenhum ali. Mochila. Gente, eu queria, sabe o que eu queria? Um pacote da minha de frente feminina. Sabe, rainha. Gente, sabe o que eu queria? A Nath. Eu lembro que eu já tenho. Eu já tenho. Joguei atirando aqui, ó. Trouxe, pessoal. Então. Se a gente pegar coisas da nossa namorada, a gente encontra o cara e pega ele no pescoço. Beleza, é só chamar aí. Você ouviu, né? Sei de nada. Eu não tenho diamante, não, pô. Se eu tivesse diamante, cara, eu estaria feliz. Tem sim, João. Eu vou mandar o link. Ai! O cara tá mandando um dedão do pé. Prendi com o melhor HS do mundo. É, claro, prendeu com quem? Com você, né? É ranqueado, o João tá perguntando, não, né? Não é não. Oi? Não, o João perguntou se é ranqueado. Não é nada. Não, não, não. Tá bem. Burro, só não joga uma granada. Nada, você joga ranqueada quando é comigo, com a Rai.
Otário. Tentou me matar. Boa, amor. Caraca, tô jogando muito. Oi, também te amo. Nossa, na moral, rapaziada, vocês não tem ideia, a gente fica falando isso umas 10 vezes no chamado. Verdade. É tão bom ouvir ele falar que me ama. Dormir que é bom nada, né? Salve, Dormir que é bom nada, né? Nada, a gente vai virar a noite ainda, mano. A gente vai virar a noite, Mika. Agora que eu tenho meu quarto próprio. Agora que eu tenho um quartinho, agora dá pra fazer umas atrocidades. E umas lives de madrugada. Vocês são namorados? Não, somos Sim. casados. Somos mais que amigos. Somos friends. Vamos pro ano novo depois. Você com sua rainha e eu com a minha donza. Vamos sim, Madonza. Só quero ver se vão participar do campeonato amanhã. Que campeonato? Quem é Matheus, seu namorado, tá na live? Quem é? Matheus, seu namorado, tá na live? Gente, meu namorado é Luiz, a gente já tá fiesta. Só quero ver se vão participar do campeonato amanhã. O Mikael falou. Que campeonato, Mikael? Campeonato. Campeonato que ele falou que vai ter. Não lembro, não. Eu não vi o áudio. Se é aquele áudio que ele mandou lá que eu não vi? Eu não ouvi. Ai, cara, tu mordeu meu pé, mano. De novo. Ai, filha da... Olha o palavrão. Eu só falei filha da... Ai, tem um cara aqui. Filha da Nath. Ah, meu, ninguém ajuda. Todo mundo longe de mim, ninguém ajuda. Campeonato de kill, Mikael. Todo mundo pode participar, Mikael, do campeonato de kill. Ninguém ainda vai me ajudar e eu vou morrer, ó. Que maravilha. Nossa, a Nath também só chora, velho. Nath só chora. Olha isso, cara. Nossa. Deixa ela morrer. Ai, vai ser aqui, papai. Sou de mãe. É, Luiz. Sim. Todo mundo pode participar? Qualquer um. Ai. Vai ser mais campeonato, vai ser de quem? Seu? Da Onlet. Ô louco, quero participar, você que horas? Vou começar a live meio dia e meio. Vou começar selecionando quem vai participar uma hora. Eu quero, hein? Sabe que eu mato bastante. Mas tem algum prêmio? Tem. Vão ser fechados os eventos, né? Vão começar a partir de amanhã. Gente, é só eu que não tô vendo o microfone. Vai ser... Acho que sim, só ela que não consegue me ouvir, né? Calma, Matheus, é uma menina. Sim. Deixa eu continuar. É, o Vocês primeiro lugar. A gente moramos na mesma casa. Um gift card. Mas no momento estamos em quartos separados. Segundo lugar, um gift de 30. Terceiro lugar, 300 tokens. Matheus, me manda o seu nome no Free Fire pra mim poder te adicionar. Tá vendo, você vai fazer 3 dias na semana. Entendeu? 3 dias na semana vai pegar pra fazer esse campeonato. Daí vão pôr, vai ser segunda, terça e quarta. Como amanhã já é, hoje já é quarta, então já vai ter um hoje, 1 hora da tarde, né? Aí na próxima segunda, terça e quarta já como tem mais, nome, entendeu? Isso? Começa sério, bom dia sério, e termina sério, Mateus, como dia. É seu nome? Amor, você não consegue ouvir o Mikael, não? Eu ouvi o áudio dele, minha vida. Ah. Entendi. Mas valeu, Mikael, eu vou participar amanhã. Vai ser que horas? Oi? Vai ser que horas? Eu vou começar a live meio dia e meio. Eu tô pretendendo começar a ser. Nossa, meio dia e meio eu vou estar dormindo. Vou começar meio dia. Não vai não, eu vou pegar os nomes e uma hora. Aí, ó, a Nath vai me acordar então. A Nath vai me acordar. Os nomes eu vou começar a pegar uma hora e. É que eu não tô ouvindo o Mikael, tá falando muito baixo. Começar a 1h30. Já é então, eu vou participar, pode ser? Vou participar. Vocês ganham, eu quero presente. Vai dar pra gente pra Nath, já tô prometendo pra ela ter uma conversa. Quê? Não, vamos, se eu ganhar. Pelo menos em segundo, né? Em primeiro, qual o prêmio? Primeiro é segundo, é gift card, terceiro é somente tokens. E
primeiro e segundo prêmio é gift card e o terceiro é token. Fica em primeiro, tá vindo. Eu vou ficar, tentar ficar em segundo, pelo menos. Não, mas o primeiro é o quê? 50 reais e o segundo é 30? 30 reais os dois. Ah, 30 reais os dois. É, não vai dar pra comprar o pacote de comando, então. Ok. Ah, mas dá uma coisa. O campeonato de kill vai ser meio dia. Meio dia e meio, né? Meio dia e meio na live do Mikael. Então tá, aí rapaziada, já vai botar na live do Mikael amanhã então, hein? Meio dia e meio. Matheus, é um menino. É uma menina, quer dizer. Não é um menino, é uma menina. Caraca, só uma menina de fofa. Ô, na moral, vai cagar, velho. Foi uma menina. Participar, gente, é só vocês virem pra live do Mikael meia-noite, meio de e-mail, hein? Vamos pra live do Mikael e pra hashtag pela antezinha. Ai, meu Deus do céu. Imitei certinho. Mikael, por que você fala baixo? Eu não entendo isso. Eu não falo baixo, Luiz, me entende normal. Você consegue entender ele? Mais ou menos. Tá. Mas dá pra entender pra outras coisas. Às vezes eu não, na moral, às vezes na live dele ele fala. Ele não fala nada com nada, mano. Às vezes eu fico bravo e começo a soprar. É, Mikael. Eu sou o cara que mais dá buff pra você, né, mano? Você foi lá, mandou bosta. Quantos buffs que eu te dei aquele dia? Foi 9, né? Eu dei uns 6, eu acho, pro Mikael e ele não me devolveu. Aí depois... Tô ficando o Mikael nunca me devolveu. Mentira, ele devolveu sim. Eu nunca devolvo, eu passo e saio mandando na live de geral. Caraca, eu realmente, amor, Mikael fala baixo, hein? Porra. Eu aviso. Ah, você acha que eu tô gritando que nem os 6, né? Eu não tô gritando, eu tô falando baixo. Não. Cadê o Matheus? Minha voz é neutra. Né, vai surdo de um olho. Não, ouvido. Matheus BR, manda essa nick. Raizinha, eu tô. Minha vaga, eu tô jogando. Depois. Oi? Aí, amor. Mikael Simon, depois eu mando o link pra vocês do perfil dele. Amor. Oi. Quando der 3 horas, eu te vou esperar no WhatsApp lá, tá bom? Oi? Quando der 3 horas, eu vou sair da live aqui e eu vou te esperar no WhatsApp lá. Tá bom. Então, gente, 3 horas eu vou encerrar a live, hein? Tenho compromissos. Ah, Mikael. É o quê? Sabe que compromissos são esses, né, Mikael? Sim, eu vi o áudio do Mikael agora. Por que veio o áudio do Mikael por 1 minuto? Ninguém viu o Jorge brincar pelo menu. Sabia que não é que 5 dias gravando áudio. Olha o casal do Pipai. Quem me caiu? E as suas minas, mano? Que as minas? Tá namorando, não? Eu jamais. Só me dedão. Chico e Caio com a raizinha. Ah, namorar não é comigo. Aí, ó, o Mikael é raizinha. Aí você não tem nem idade, meu filho. Ó, o Mikael é raizinha, caralho. Mikael é raizinha. Depois que o Mikael pegou o verificado, nem conversa mais com ele. Verdade. Eu que não soube o contato dele até hoje. Esqueci. Luiz, me fala, antes de eu pegar o verificado, quantas vezes eu te puxava? Como assim puxava? Pra conversar. Ah, eu? É, quantas vezes? Sim, sim. Puxava? Bastante, mano. Já eu, né? Nunca ninguém te puxava. Você nunca conversou comigo direito. E depois que eu peguei o verificado? Também não. Meu Deus, que eu não prefiro a Natizinha, pessoal. Nenhuma. Depois eu perdi o verificado.
depois que eu pegar o verificado. Nenhuma. Exato. Exato. Ou seja, nada mudou. Nada mudou. Gente, eu desisto em tentar entender o Mikael, na moral. O verificado não muda ninguém. Mikael muda. Algumas pessoas. A gente não quer citar nomes aqui, pessoas escrotas. Aquele é bolacha. De bolha. Sai da minha casa. Ai, fala que ranço de gente que vem pra minha casa. Fala mesmo, dane-se. React, mentira. React é maneiro. Não, React. React é maneiro, tô brincando. Você conhece a React? Eu gosto dele, ele é daorinha, ele sempre vem nas minhas lives quando dá. React é maneiro. Como é? Deixa eu ver mais quem mudou. Vida. Depois do verificado. Oi, vida. É, lembra daquele negócio lá? Hum? Pera aí que eu vou silenciar a live. Que? Ai, Luiz, como você é lerdo, mano. Nossa senhora, como que eu te aguento? Eu vou. Era só pra fazer de idiota mesmo. Aí tem até uma mina aí, ó. Vou até silenciar a live aqui. Quê? Como? Quê? Nada. É que o Mikael ouviu. Gente, é, Mikael. Que coisa é essa? Quê? Fazer o quê, né? O quê? Parece que esse cara tá gemendo. Brincadeira. Ninguém se compara ao Luiz. Pera aí, gente, chega desse negócio aqui. Hoje tem. Tem que ser sério. Nossa. Gente, vamos pegar a verificação. Verdade. Ai, tem um cara tirando em mim. Ah, meu, mata esse inútil. Nossa, ninguém ajuda, tá? Me salva aqui, alguém. Me salva, me salva, me salva, me salva, me salva, me salva. Me salva. Obrigada. Pedi kit. Alguém tem kit aí pra me doar? Eu miei o cara e o cara que mata. Tu, Mikael, vai dormir não, mano? Eu tenho que dormir, velho, porque... Tipo, amanhã tem que acordar cedo pra organizar os negócios. Ai, eu tô com uma tá bom, mas não, tá acordado vendo live da chat. Que tem, ó? Não, o Mikael falou que tem que dormir pra arrumar os negócios, mas tá aqui vendo live. Entendi, foi nada. Cadê a K? Ô Matheus, a Nath me mandou ser cantada aí. Quê? Não, você me mandou ser cantada da estrela aí. No céu. Porque eu tive a atitude de mandar uma cantada, depois ele mandou uma cantada decente, depois ele vem, meu amor. Ai, mãe, a Ana, o que que tem a Ana? Anaconda. Cara, menina, manda o link, ô Mikael. De pau, de sabão, de colocar o nome dela como Ana Negoçado. Link do quê? É, nem entendi que link ele quer. É o que eu falei pra eles que eu vou mandar o link do canal do Mikael. Ah. O quê? Eu cumpro com a minha palavra com os meus inscritos, tá? Seus indecentes. Que gemira. O do Free Fire. Era link, mas virou nick. De repente. Cara louco. Nossa, amor.
Tem que ofender. Tô brincando. Vem cá, que dia é seu aniversário? 7 de março. Pô, não tá longe, ainda tá perto. Quando 21 de setembro. Nossa. É esse ano ainda, tá perto. Jesus. Eu tenho uma irmã? Sua namorada não pode revelar o segredo dela que ela tem uma irmã aqui. É o Pokémon de John Kleber aqui, revelação aí. A única irmã que eu tenho é a Raizinha. Mãe, cadê a Ana Boqueteira? Para de falar isso, cara. Você tá falando isso toda hora. Nunca mais. Tá falando isso toda hora. Para de ficar perguntando isso, pelo amor de Deus. Ana é chupeteiro. Pronto. Chupeta. Bebê. Adiantou muita coisa. Tá vendo? Family friend. Family friend. Nunca vão pegar verificado aqui, né, Mikaelzinho? Falei. O Mikael dormiu. Tava até roncando. Ô, Mikael, cara, ronca não. Ronca fora da live. Daqui a pouco o Mikael vai estar. Já tá, você não tá ouvindo, não? Não dá pra dormir também com esses dois anjos falando, né? Meau. Eu consigo dormir com a sua voz. Aí, Mikael. É verdade, enche o saco. Como faço pra jogar? Sou o Dima. Gente, eu já vou encerrar a live. Isso aqui vai ser a última. Pois é, gente. Não me rouba dela. Não me rouba, não. Rouba dela de mim, não. Tô vendo uma voz, mano. Eu, hein? O pai, ela era bonita. Tem um Dima, que bom pra você, cara. Que pai? Ai, então tá bem. Eu me amarro no leite condensado. Olha o eco na live, ó. Mikael, pensando, hein? Ai, bugou. Eu sumi do Omelet. Eu broto na live de alguém que só fala sumido, nunca mais apareceu. Ah, me olha isso, velho. Nossa, tio. Calma. Cadê o time? Sumiu. Bati muito forte aqui, tu vai com uma. Só viu. Ah, o Nick Matheus. Quem ia falar? Não fala o nick do Matheus, ele quer dizer. Matheus, qual é o seu nick pra ele me adicionar? Eu tenho que adicionar o Reaper. Deixa pro outro dia, Pluzinho. Ai, ai. Ai, então, gente. A live vai ficar por aqui. Deixa eu seguir o Matheus. O Mikael saiu na outra de novo. E o Matheus saiu. Uma mentirosa, porque levar a live até 3 da manhã. O que, que o Mikael falou? Sei lá, nem escutei. Falou baixão. Você falou, Mikael? Não, tô falando aqui com meu cachorro. Você tem cachorro? Aham. Au, au. Pensei que você era um gato. Qual que é a raça do seu cachorro? Quê? Qual que é a raça do seu cachorro? Pergunta. Não, porque eu quero saber, ué. Qual que é o nome dele? Injetou os baldos? Qual que é o nome do focinho dele? Qual que é o tamanho dele? Qual que é a cor da porta dele? Como que é a língua dele? Acho que hoje ele tá pesando 75 kg. Caralho. Mais pesado que eu. É um labrador. Ah, sim. Pesquisando no Google. A casa do cachorro. Sai, cocôzinho do butico do Mikael. Não sei nem quem é esse todigil, pro. Que tem eu? Depois a gente manda um negócio pra ver lá na casa. Ai, meu Deus, não tô nem mais. Ai, que preguiça. Ai, tão preguiça. Eu só vou acionar e vou dar presente. Caralho.
Tô esperando o sono aí, mãe. Calma aí, filho. Não se estressa não, hein? Tá bom, para de foda isso. O Matheus, nem sei se eu sigo o Matheus. Agora eu sigo o Matheus. Olá, cagar. Olá. Olá, cagar, né, Mikael? Senão fica meio estranho você falar, né? Eu te sigo. É louco. Ai, Luiz, cala a boca, fica quieta, quieta, bunda. Cara, esse povo que não entra 4 dias atrás, o que eu tô fazendo com eles aqui na chulipa? Chulipa. Hello. Hello. Segue, mas já te sigo, pô. Já te sigo. Não me estressa não, filho. Não me estressa não. Quem manda mensagem? Todo grupo que me colocaram. Na verdade, né? Você tá com o meu negócio. Então, gente, eu não vou seguir mais todo mundo, não, pô. Falei. Quando eu tiver tempo, eu vou sair de todos esse negócio aqui. Agora eu já segui 15 mil pessoas, né? 16. Eu já segui, já demorou pra caramba. O grupo da Ana Lázaro tá até vai. Rompei. Cansei. Então, gente, eu vou sair aqui, né? Vai encerrar a live, vou sim, mas eu vou estar no grupo no WhatsApp, que tá aí na minha descrição. Na info da minha descrição tá o Luiz, a Raizinho e o Mikael. Então sigam os três, olha, eles estão aqui, ó. Sigam o Luiz, ajuda ele a pegar 44k. Sigam o Mikael, ajuda ele a chegar a 60k. Nossa, será que o Mikael vai chegar a 60k primeiro que o Bolacha? Sei lá, toma Alexinha. Ó, o Mikael tá me convidando pra jogar. Viu? Aí ele parece que a equipe não existe. Cadê o Luiz também? Entra aí, Luiz. Olha que inveja! Não devo jogar mais. Vai, Mikael. Me dá um presente, Mikael. Nossa, eu tô tocando BTS, eu não quero essa música do BTS, eu quero Fire. Escuta fogo. Vou tirar um print disso, calma. Você tá esperando o quê, Mikael? Só pra saber. Vai, Luiz, entra aí, vamos jogar aí, você e o Mika. Caraca, o Mikael manda um presente. Quê? Me carreu, olhou um presente. Vamos ver o que eu vou ganhar. Ah, skin permanente, né? Mentira, 7 dias. Tá bom, tá reclamando? Melhor do que nada. Te devo uma, Mikael. Quando eu colocar Dima, eu te dou um negócio. Ah, mano, tô tentando jogar Free Fire, não. Vai, por mim. Hã? Por mim. Ah, fé, não tem como eu falar, não. Vai jogar então, né? Não sei. Calma aí. Vou ao último, hein? Vou ao último. Quem é esse tal de Matheus? 1, 2. 1, 0, sei lá o que. Pai Madison, a personagem é bonita e tudo mais, mas a habilidade dela é desnecessária. Pra que não, pô? A habilidade dela é da hora. Nunca vi a habilidade dela. Acho que ela cai mais rápido de paraquedas, se eu não me engano. Né, Miguel? Ela marca a posição do inimigo. Ah, não, acho que quando ela é. Quando ele atira em você, né? Pra ser mais certo, se não me engano. Quando eu atiro nele, acerta 2 tiros. Até a Raizinha conseguiu o pet. Aí eu não. Nem eu. Pô, mano, você é louco.
Tava na conta gringa, conectei se ele. Meu padrasto acordou, gente. Eu tô fazendo live. Depois de 3 mil anos, depois não dá pra instalar. O que que não dá pra instalar? Cara, eu deixei 153 pessoas no vácuo. Tem um pet, mãe. Eu vou te dar um de presente. Não precisa não, pô. Depois eu consigo. Eu tenho na minha conta dos gringos. Ô, Mika, por que você não tem uma conta nos gringos? Mikael? Dormiu. Mika. Chama aí. Você já me chama, tá bom? Hã? Você já me chama, tá? Tá. Deixa eu aqui pra mim. Falar. Agora você aparece? Agora não quer mais. Mentira, eu tô brincando. Calma aí, já me chama já. Uhum. Só você falar que eu chamo. Pode chamar. Vou pegar o negócio da guilda aqui que eu esqueci. Mapa do tesouro. Ah, foda que o Mikael dormiu, né? E agora pra iniciar? Ah, tá. Foi o Mikael que me chamou. Sei lá. É que ele dorme. Ai, meu mundo, já tô dando. Quase não tô andando na sua cadeira, né, gente? Vamos jogar uma partida aqui, pensar a live já era. É igual a última, tá por reto. Foi. Nada, não. Depois eu te conto. Na verdade, vai dar boiá. O Mikael joga muito. Eu não entendi porque que o Mikael tá na live e tá vendo. Tá na live e não tá mais na live. Por que vai encerrar a live aqui? Olha quem tá ali em cima, a raizinha e o gatinho. Batom, meu. Ó, oh, gato. O nome do meu é Vasilinho. Gente, vai encerrar aqui, ok? Então, beijo. Não é ranqueada, não, né? Tarde. É. É ranqueada? Não. É, Luiz, fala tchau aí, Miguel. Fala tchau aí. Tá, ah, gente. É ranqueada, papo reto, vou jogar.